what The Rock is cooking. Acknowledge me. I got 141 and 2/3 chance of winning at Sacrifice. Yeah! Fire! Woo! I have to finish the story. Austin 316 says I just whipped your ass. Rest in peace. Goodbye. And good night. Ora, muito boa noite, minhas boas gentes. Sejam bem-vindos a mais um episódio deste Vamos Falar de Wrestling. Estamos de volta, prontinhos para falar da atualidade desta última semana do Wrestling. Vamos falar de SmackDown, vamos falar de Raw, vamos falar também um bocadinho de NXT e até do Dynamite. Mas vamos, acima de tudo, fazer a antevisão do Crown Jewel para o próximo fim de semana, que vamos ter uma viagemzinha à Arábia Saudita, mas antes disso vamos falar exatamente do SmackDown e do Raw. E comigo tem aqui os nossos belos convidados, Cyril, o Ruben Duarte e o Bruno Tomás. Muito boa noite, minha gente. Cyril? Está tudo bem. Tudo bem, noite de Halloween, não é? Mas estamos aqui, não é? Para falar de horrores. Não sei. De horrores? Também. Não, estou brincando. Estou a exagerar. Eu só vim aqui, sabes porquê? Porque o meu caro colega Bruno Tomás precisa desta sessão. Eu também precisava. Eu, em brincadeira, também... A terapia. Precisava desta terapia. Porque, em brincadeira, no episódio da NBA... Foi em off, acho que sim, foi em off, que eu disse que o Bruno Tomás precisava desta terapia, deste podcast de regresso. Mas eu também precisava estar aqui um bocado com vocês também, para esta terapia. Eu estava aqui a olhar para o meu querido Ruben Duarte. Ele fez-me aqui um olhar qualquer quando eu falei na introdução. Epá, este episódio vai ser... Epá, calma, o Sr. Roldanas aqui já com muita agressividade a atacar aqui os hosts. Esse era um dos comentários que já tínhamos na comunidade. Pronto. Só para explicar, isto foi porque meteram-me aqui um comentário por baixo, ok? Eu não sei porque quando entrei na Steam não deu para pôr a minha conta oficial, normalmente o Twitter, né? como eu gosto por aqui por baixo. Então sou o Bruno, pronto, gostou de meter essa descrição, e daí veio o meu risinho, mas pronto. Não há assim, problema, não, já estamos habituados não, a isso. Não, a cena é que, tendo em conta os acontecimentos desta semana, em que tivemos um dos principais heel turns dos últimos anos em Portugal, eu acho que o único ressabiado está aí. É o senhor careca que está aí. Olá, Bruno. Amorim. Porquê é que chegou ao fim? Amorim. O vocalista dos chutes é o Tim. Amorim. Isto faz ficar aqui. Amorim. Não me leves os gajos também. Não, caramba, ok. Também estás um pouco esquisito. Mas... Muito boa noite, sejam mais uma vez bem-vindos. Já sabem, nós aqui na comunidade vamos falar de fundo, antes de passarmos mesmo a falar de wrestling, como deve ser. Aqui na comunidade vamos falar de fundo, falamos de tudo e mais alguma coisa, de esportes motorizados, de duas e quatro rodas, em terra, em alcatrão, em tudo e mais alguma coisa, de resistência até Fórmula 1, entre muitos outros temas. Falamos também da NBA, aqui com dois dos intervenientes, o nosso Cyril e o nosso Bruno Tomás, e obviamente falamos aqui do nosso wrestling. Depois temos os nossos grupos do WhatsApp, aos quais se podem juntar, em que se fala tudo e mais alguma coisa. São os mais variados temas, acima de tudo, tascos, e podem seguir no X, no Instagram, e carregar no sininho do YouTube. Mas o mais importante de tudo é mesmo dar mais dinheiro a este fantástico projeto que vamos falar de fundo, apoiando em patreon.com/VFF1. Pronto, minha gente, começando na passada sexta-feira, que eu ainda sou sincero, sou uma pessoa que se está a habituar ao facto de o SmackDown ser 3 horas, e ao facto de agora um gajo poder ver aquilo no YouTube como se nada fosse. E opá, isso é uma coisa que, sou sincero, ainda tenho que me habituar. Cyril, ponto positivo, ponto negativo. Deste último SmackDown, não é? Desculpa, não percebi-te ao primeiro. Sim, deste último.
Ora bem, SmackDown, que já temos tapings, não é? O último episódio podia ter sido já o desta semana. Pronto, eu percebi. Eu não vi assim. Mas já sabe spoilers? Não, o SmackDown vai ser gravado na Arábia Saudita. Não, já houve tapings. Não, está gravado já. Uhum. Não, vai ser gravado na Arábia Saudita. Já está gravado, exato. Foi a primeira vez. Está gravado, já temos a reunião do grupo, entre exato. Aspas. Está gravado já. Uhum. Ok, pois é. É por isso que agora deu-me um nó. Mas pronto, mas minha gente, vamos tratar isto como canon, como se fosse. Exato. Eu pessoalmente não vi, portanto não posso opinar sobre esse, porque posso opinar sobre da semana passada. Da semana passada, sem falar das tapings e isso, embora não foi nada, tirando isso que o Ruben estava a dizer, não houve nada especial. Lá está, novos campeões. Motor City Machine Guns, que é uma tech que eu gostava muito já do tempo da TNA. Yeah, TNA contra lá está essa equipa, contra o Generation Me, quem é que é essa equipa? Os Young Bucks, contra lá está os Dudley Boys, não é Dudley Boys, não, Team 3D, não é? Essa malta toda e os Beerman. É isso, Beerman, e que estava, já não estava a esquecer do nome deles. Era essa malta, lá está, tivemos grandes combates por aí contra essas equipas. E vocês lembram-se, falando em Beerman, Inc., era ele. Havia uns gajos que era tipo a versão. LAX, ok. A versão tipo manhosa dos Beerman, Inc., que eram os Inc. Era o Shannon Moore e. E um gajo qualquer manhoso. É, um tipo, gesto de todos ali com Cristo e não sei o que, sei como. Yeah, era os Inc. Yeah. Mas pronto, destaque positivo foi essa tag, ganhou os títulos, não estava à espera. Ponto negativo foi o tal Game 7 da Andrade contra o Carmelo e pronto, a maneira como quiseram finalizar aquilo com a LA Knight se envolver. Não gostei muito, sinceramente. Mas chato para caraças isso. Eu concordo plenamente com um ponto positivo, acho que também aponto para a mesma cena dos motores e Machine Guns e ponto negativo para essa cena. Imagina, já é puxar muito a corda, porque já fizeram isto há uns anos com o Sheamus e com o Cesaro, que eu lembro perfeitamente. Já é puxar muito a corda fazer 7 combates quase seguidos de combatentes. E os combates têm sido bons, sempre, muito bons até. Tem sido, não, até teria excelentes mesmo, isso acho que não há nada a dizer. Mas para acabar assim, para depois teres mais, digamos, meio combate entre eles, porque é um triple threat, epá, não é? Também não fui grande fã. O que está com os Motor City Machine Guns, eu adorei a forma como o comentário, acima de tudo, em primeiro lugar, destacar o quão rápido lhes puseram os títulos. Mas em primeiro lugar, o combate com o Kerrigan e com o Ciampa, eu achei, com os DIY, achei que foi muito giro. E achei que o comentário deu mesmo aquela vibe muito porreira de estes são a tech team que a tua tech team favorita gosta, sou a tech team favorita da tua tech team favorita, pá, são tipo super influentes, já estão lá, já estão nisto há tantos anos, são dos dois G's, digamos assim, do Tag Team Wrestling moderno. E gostei da forma como eles destacaram isso e acho que tiveram uma boa performance. Por acaso não estava à espera que fosse tão rápido, há bocado até disse no grupo que eu ainda não tinha visto SmackDown, só vi antes mesmo de vir para aqui. E fiquei um bocado chocado por eles ganharem os títulos, que eu não tinha tido spoiler disso, por acaso. Mas achei bastante, bastante bom. Ruben, ponto positivo, ponto negativo. Um pouco à semelhança do que o Cyril disse e do que tu disseste, o meu ponto positivo vai efetivamente para os Motor City Machine Guns terem ganho os títulos. Dou ênfase efetivamente, para não dizer o mesmo que vocês disseram, não é? Dou ênfase à promo depois dos Motor City terem derrotado os DIY, porque entretanto esquecemos que havia um combate lá pelo meio e que efetivamente foi bom, ok? Entre os DIY e os Motor City Machine Guns. Dar ênfase a essa promo porque, de um lado, tivemos os Machine Guns que não são conhecidos no mundo da WWE. Nós sabemos disso, obviamente.
E não é só lutar, não é só mostrar o que eles são capazes dentro do ringue, porque acho que isso toda a gente que os acompanha já há muito tempo, e inclusive desde o início deste século, 2007, 2008, que foi mais ou menos o início da fase deles na TNA, mas deram ênfase às personagens do que eles são. E tivemos ali uma introduçãozinha, Chris Sabin, maioritariamente não, excepcionalmente o Chris Sabin a falar, e acho que é sempre bom ter esse desenvolvimento de personagens. No fim de contas, também quer dar ênfase à evolução de uma pessoa que nós temos vindo a criticar já há muitos meses, e que me pareceu desta vez bastante relaxada, bastante engraçado, e efetivamente como um verdadeiro Tribal Chief, Solo Sikoa. Pareceu-me, efetivamente, que estamos a ter uma evoluçãozinha, não só no grupo da Bloodline 2.0, como do próprio líder, evolução que já estávamos a rezar já há muito tempo que acontecesse, porque o Solo não é nenhum aleijado e consegue fazer isto. E efetivamente, na sexta-feira, ele pareceu-me bastante relaxado, pareceu-me bastante engraçado na promo dele. É verdade, eu acho que foi. Talvez não é que haja uma amostra significativa de promos muito boas dele. Mas não, uma promo fixe da parte dele. Lá está, foi super natural, o que os dele não costumam ser. Super, e até mandou aquela chega aos Motor City a dizer "Wanna make an impact for yourselves". Pronto. Mas pareceu-me efetivamente relaxado. Referências a outras de empresa? Oh, meu Deus, a gente passa-se com isso. Deus. don't flip that. Nunca vai bater a do Cartanga lá uns anos atrás para o Sammy e para o KO. Hiring. Nunca vai bater essa. É tão bom. Ainda foi uma altura que não se podia falar de outras empresas. Agora claramente, já. Reparem, até a WWE anda a apoiar os independentes. Tivemos a confirmação esta semana, já agora. Mas na altura não havia essas referências. Epá, e o Kurt Angle solta aquela num Raw pós-WrestleMania e é brilhante. Sim, a última referência que eu me lembrava desse tipo assim tão direto a dizer o nome da empresa tinha sido na Pipe do CM Punk. Ah, é Colt Cabana. Não, ele diz ROH e New Japan Pro Wrestling. Ele diz verdade. Sim. Mas ponto negativo, Ruben. Sim, pronto, ponto positivo foi esse. Ponto negativo. O meu ponto negativo eu ia apontar também para a finalidade que tivemos nesta Best of Seven Series. Não é efetivamente a maior... o melhor desfecho que eu diria para uma Best of Seven, porque... Não nos gosta a interferência do LA Knight, não nos gosta a triple threat que marcaram, mas fica um bocado aquém. Mas pronto, como o Cirilo já pegou nesse ponto, e eu vou acho com a certeza que o Bruno também deve pegar nisso, queria perguntar, o que é que vocês acharam da diferença de alturas entre o Randy Orton e o Triple H? Eu, se bem me lembro, o Triple H era se não era maior que o Randy Orton, era pelo menos da mesma altura. Isso o Triple H encolheu. Simples. Não encolheu. Lembra-te que eles usam muito plataformas no console. Por exemplo, o Kane. O Randy Orton tem 1,95. Um dos gajos que usava dessas plataformas mais altas até era o Kane, porque foi na altura que ele surgiu. Ele tinha de parecer imponente à beira do Undertaker. Ou seja, eles puseram tipo as plataformas altas para caraças para ele conseguir. Portanto, eu acredito que seja isso. Estás a ver? Porque de facto ele parece mais baixo. E também, pronto, não é... Ele nunca teve muito pescoço, opa. Portanto, ele está ali. Pronto. Sim, verdade. Não é um ponto negativo, mas é um ponto que a gente se pode rir um bocadinho. Pronto. Sim. Já agora, em relação a esse segmento, também gostei bastante. E vamos muito ter bom. Um combate no Crown Jewel. KO está em top, portanto, supostamente é o homem mais perigoso do roster, de acordo com o Triple H. Portanto, veremos o que é que vem por aí. Eu também gostei muito dessa promo, mas Bruno, ponto positivo, ponto negativo. Ora bem, começando pelo ponto negativo, é certo, foi estúpida a forma como acabou o Game 7 entre o LA Knight e o Carmelo Hayes. Mas a Naomi ganhou um combate
E quando a Naomi ganha um combate, é sempre um ponto negativo. Não quero saber. Pode ser um combate berlindo. Não quero saber. Pode ser o combate no Speed Championship. É sempre um ponto negativo. A campeã estava do outro lado. Ponto positivo. Para um homem que acompanhou TNA desde 2008, um homem que viu aqueles senhores entrarem na New Japan Pro Wrestling e serem campeões da Junior Division, um homem que viu as runs singles dos tanto Alex Shelley como do Chris Sabin, e atenção, a última run singles do Alex Shelley é incrível na TNA. Dallas. Um homem que, honestamente, e não tenho problemas nenhums, os Young Bucks são uma versão da Wish, dos Motor City Machine Guns, mas de longe. Mas de longe. Porque há uma coisa que é, eu vi os Motor City Machine Guns terem bons combates com qualquer tipo de tag team. E conseguirem fazer o combate desse estilo de tag team. Verem aqueles dois vencer na WWE é... Lá está, eu... O ano passado... É um bocado como hoje está a vencer na WWE, digamos. É, foi como ver o KO e o Sami Zayn vencer os campeões de, os títulos de equipas com referências da PWG na guia no main event da WrestleMania. It's that level. É tipo, meu, não é suposto. Não é suposto. Chorei um bocadinho quando vi e tipo, meu, é o Alex Shelley e o Chris Sabin. É porque lá está, eu vou comparar isto com os Bucks. Tu metes os Bucks em singulares e são, desculpa, uma treta. O Alex Shelley é um lutador incrível. O Chris Sabin é um lutador incrível. Epá, as expressões faciais que o Alex Shelley faz a vender e que o Chris Sabin faz a vender, epá, devia ser replicado por todos aqueles membros do roster que estão agora a começar no Performance Center. De um tipo olhar, malta, sabem? Estes gajos são um tipo muito malucos. Fazem spots como o caraças, conseguem ser ultra rápidos e afins, mas vejam eles a vender. Vejam eles a fazer o Babyface in Peril. Vejam eles a mostrar o que é necessário enquanto tag team wrestling. É um dos pontos positivos, não é do SmackDown, é do ano. É espetacular. E depois, pá, um grande combate com os DIY. A divisão de equipas do SmackDown está a ficar muito alta. Muito alta. E vêm mais dois. Portanto, podem perfeitamente separar os DIY. Porque vêm aí... Todos nós sabemos que é uma questão de meses até vir nos senhores mexicanos. Já agora estou a beber uma equipa lenta em Fórmula 1. Se não querem alta performance como a McLaren, bebam um Checo Pérez. Os invasores, por favor. Se essa versão que estás a ver foi fabricada no México, eu até percebo o que estás a dizer. Essa é o contrário de escutar da sua. É uma calminha. Parece que tem CBD. É espetacular esta versão. É espetacular. E o combate foi muito bom. E os dois combates foram muito bons. Agora tiraram o Tonga Loa como campeão, acho. Acho também um crime. Não, foi, acho que concordo plenamente. Foi muito fixe ver. E atenção, eu já vi alguns combates deles à posteriori, porque eu, apesar de eu nunca vi muito TNA. Por isso simplesmente, nunca vi muito, portanto não acompanhei o trajeto deles. Mas tinha noção da influência que eles tinham e via o que o pessoal dizia deles e essa tal história de serem a tua tag team favorita, pá, muito porreiro e vê-los a chegar a este nível é muito fixe mesmo.
Mas no SmackDown tivemos pelo menos mais dois acontecimentos bastante interessantes e, Bruno, começamos mesmo por esse do Triple H e do Randy Orton, que estávamos aqui a falar. Grande promo, e acho que eles estão a vender muito bem este combate, que é para o Randy Orton dar ali um boostzinho ao Kevin Owens no Crown Jewel. Parece-me claramente. É interessante tu teres agora um personagem que não funcionou assim tantas vezes, que é o... E tendo neste momento com estes três, e tendo em conta a história da WWE, nos anos 80 era normal, mas a partir dos anos 80 nunca mais foi normal, que é... São todos faces, as pessoas de topo da empresa, se é que me entendem. Triple H, Nick Aldis e o... Agora falta o nome Adam dele. Pierce. O Adam Pearce. São Pierce. Todos feitos. A do NXT também, se fores contar. E o NXT também. A Eva e o Shawn Michaels. Também sim, está lá. Sim, com... sim. Yeah, yeah. A promo foi muito boa. Eu estou a vender muito bem o Kevin Owens. Muito bem. E lá está. Há uma coisa que é fantástica para mim, para quem gosta de storytelling, que é o mal tem que ter uma, alguma razão para ser mal. E o Triple H faz esse detalhe muito bem na forma como conta. Muito bem. Um bocado como o Two-Face, a razão pelo Two-Face ser mal no Dark Knight, a razão pela qual o Joker é o Joker e muitas vezes é explicado porque é que ele é assim. O Lex Luthor, whatever. E basicamente o Triple H faz a história, o arco de vilão do Kevin Owens. E eu acho que nós falamos aqui durante muitas vezes que, por favor, não façam um heel turn como todos os outros. Eles fizeram um heel turn, não como os outros todos, do Kevin Owens. Tá? O Triple H a dizer, ele confiou em vocês. Pela primeira vez, ele deixou a guarda em baixo. Confiou em vocês os dois. E na cabeça dele sentiu-se traído. Na cabeça, mas esse tanto, na cabeça dele sentiu-se traído. Muito claramente bom. Há ali uma desconexão. A forma como ele contou isso. E se tu reparares, em todos os heel-turns que tivemos de Kevin Owens até agora, pelo menos nos principais, por exemplo, com o Chris Jericho, ele tinha sempre tendência, era uma coisa muito curiosa que ele fazia, e o Kevin Owens é muito atento a esses detalhes. Ele começava a berrar para a pessoa que tinha acabado de trair, it's your fault, you did this. Ele tem tendência a fazer isso, e é já uma coisa corrente dele, digamos, da personagem dele, que é, isto é culpa tua. Mas neste caso, acho que até é dos mais justificados que conseguimos ver até agora. É verdade. E é esse detalhe interessante que eu acho que esta história, que encaixa muito bem nesta história. Diga-se para trás, agora só com o ponto final neste tópico e quase como um ponto geral. Os pontos têm sido incríveis, meu. Mais uma vez, têm sido tão bons. Não há parte. Os SmackDowns têm sido incríveis. Ah! Sim. Porque não tem havido partes em baixo do show. O show tem sido sempre muito sólido. Estou a gostar muito e bom, eu estou curioso para ver o que é que vai ter dali no Crown Jewel, na WrestleMania dos Pops. Sim, é a única para ver que vai ter mais de 5 combates sem ser a WrestleMania, portanto. Exato. E o SummerSlam. Eu estou a adorar ver o Luís, porque o Luís parece só que está a ter um stroke a cada 5 segundos. E fica prisado durante bué de tempo. Antes, lá está. Por alguma razão, tu tens uma descrição a dizer assim, sim, não paguei a minha net. Sabes que a mim estava a acontecer isso contigo de vez em quando, e mais, com mais ninguém. Portanto, se calhar temos os dois que pagar a net. Queres pagar a mês? Nos outros a minha net está boa. Uhum. Sim, já verifiquei na stream e pronto, é só o Luís. Pronto. O Luís é que não pagou a internet, tem a Vodafone e eu porcaria. Por acaso não é, mas ela está a pagar aqui o máximo.
Estás com a pilha no máximo? Estou. Coisa estranha. Mas pronto, continuando. Ruben, o que é que achas da forma como estão a contar esta história e para onde é que achas que isto pode ir? Eu subscrevo tudo o que o Bruno disse. Acho que este heel turn está a ser bem feito, a tentar modificar um bocadinho a maneira como foram feitos todos os heel turns e todas as mudanças do Kevin Owens. Acho que esta mudança é subtil, deixa-te muito para imaginar. Por exemplo, toda a relação que o Triple H tem com o Kevin Owens deixa uma pessoa a pensar. Não dá para esquecer aquele momento no Raw, é inesquecível, quando o Triple H ajuda o Kevin Owens a ganhar o Universal Championship. É daquelas coisas que fica na memória. O curioso é que é daquelas cenas que nunca foi explicada. Aconteceu, nunca foi explicado, por exemplo. Não precisa de ser explicada, porque foi... Nós sabemos toda a história cá por trás destes dois, e se a explicação vier agora... Que venha, porque o Triple H efetivamente acha que o Kevin Owens é a pessoa mais perigosa no plantel, e acho que a maneira como estão a fazer isto é 5 estrelas. Mas será que ele é a pessoa mais perigosa do plantel porque tem vídeos comprometedores do Triple H? Será? Tendo em conta o push que está a levar, esse deve ser o Bronson Reed. Quem? Deixa eu ter o push que ele está a ter, porque o homem merece também, ok? Não sejas mau. Não estou a queixar. Acima de tudo, eu já disse no Twitter, efetivamente, acho que é o meu post fixado no meu perfil do Twitter, se não me engano. É só para o ler o Twitter dele, temos de ter. Mas o Bruno não me deixou pôr a publicidade, pronto. Não faz mal. Eu acho seriamente que o Kevin Owens se calhar devia ser a pessoa que devia tirar o título ao Cody. Agora já concordas comigo. Agora, ok? Eu tive de deixar isto desenvolver até o desenvolvimento que tem agora. Para perceber que não há problema nenhum em ter um reinado acabar antes da WrestleMania, ok? Da maneira como seja. Yeah. Porque venderam o Kevin Owens até agora, lá está, como eu disse, como a pessoa mais perigosa do plantel. A pessoa que é que toda a gente da direção tem medo. Por que não? Survivor Series, Royal Rumble, whatever. Eu só estou aqui com medo de uma coisa. Que é, se o Kevin Owens ganha o título e é campeão até a WrestleMania, tu vais ter o triple threat entre o Cody, o Roman e o The Rock pelo People's Championship. Main event da WrestleMania pelo People's Championship. Queres saber a forma como rodavas isto de forma perfeita? Esquecendo o Cody, o The Rock e o Roman, isso é peixe pequeno, isso não presta para nada. Kevin Owens ganhava o título e depois ia contra o Sammy na Mania. Epá, outra vez! Ainda não foi na Mania. Ei. Já foi, já! Pois é. Já? Tiveram... Não, foi... 2021. Não, foi Inter... 2021. Eles estiveram no Intercontinental da Ladder e... E em 2021. Kevin Owens contra o Sami Zayn, que até estava lá o Logan Paul. Ah, pois, nessa altura não estava a ver, portanto, yeah. Okay. Ah, sim. Ok. Já me tínhamos esquecido, então. Sei que eu vi eles andar a batatada e era uma Ladder match. Então, retiro o que disse. Peço desculpa. Então devia ser o Adam Cole. Epa. Adam Cole? Mas, baby! Era o não sei o que. A cena da montanha do wrestling, não era? Que eles chamavam. Era o.
Mount Rushmore. Mount Rushmore. É isso, Mount Rushmore, exatamente. The rest. Olha, mas sabem uma coisa? Sabem quem é que não vai ter o Adam Cole Baby? O MJ. É a Dr. Britt Baker. Ah, fez. Eu sei, foi uma boa piada. Ela fartou-se ser a doutora para ele. Ela está sempre. Não. Baby. Não vai haver baby. Baby não vai sair de lá. Baby. Ah, shark, tu, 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 tu. Hoje estou muito musical. Cyril. Sobre o quê? Sobre o Kevin? Gente. Também podes falar do Triple H, se quiseres. Sim, vocês já tocaram. Não tenho assim muita coisa a acrescentar. Vocês falaram, e de certo modo também concordo com o Ruben, sobre o take dele, do Cody ser champ. E de resto, pá, vocês já falaram da questão da promo, desta questão de vender o Kevin Owens como ser, ui meu Deus, o homem que mata tudo e essas coisas todas. Eu só acho que, passando para o combate que vão ter na Arábia, não acham que vamos ter o spot em que ele vai fazer o powerbomb na apron? Ao Randy, e vai acabar com o mate assim? Duvido, porque o Randy é um bocado grande demais. Para isso, por favor, é só por isso, favor. É só por isso. Não, mas... Por eu consegue. Não sei se eles arriscam isso, opa, mas... Eu já disse. O Kevin Owens vai ganhar o título com o Package Pile Driver. Eu já disse esta treta. Tem-se já deixar o Sammy fazer o coisa, não é? Yeah, o Brent Basta no corner. Yeah. Mas eu cheiro muito que vamos ter isso. Vamos ter o powerbomb na apron e vão acabar o combate assim. Tipo, pronto, tipo, ele vai aparecer. O Randy ter umas periodinhas de 2 meses, 3 meses. Pá, eu acho que vai ser isso. E vai aparecer o Triple H preocupado e pronto. E acaba o combate assim. Acho que vai ser isso. E assim vendes o Kevin Owens que, yeah, realmente... É o gajo que... mortífero, digamos assim. E realmente muito perigoso. É o que eu acho que vai acontecer, sinceramente. E seguindo caminho, temos outro grande combate, que é daqueles que também decidiram um vencedor disto a dar uma dor de cabeça mais ou menos ao Triple H. Cody Rhodes e Gunther confrontaram-se no SmackDown. E, epá, o Cody Rhodes às vezes sai-se como um Will do caraças. Então está ali a conversar com o Gunther e dá-lhe um chapadão. Ciro, você disse bem? Acha isso bonito? Acho. Então não acho. É tão bonito. Não é bonito de se ver. Porra, vocês estão-se a rir. Pá. Oh Bruno, esta malta não percebe nada. É para a porrada, caramba. É para a porrada. Atenção. Sim, senhor. Eu sou tipo João Mazula. O João Mazula também quer que os jogos da NBA haja chapada e porrada. Eu também. Então não acho. Eu concordo. Atenção. E o Ruben é aqui, é ressabiado, mas também é boa pessoa no, na parte da NBA. Nós temos o Draymond Green no plantel. Coitados. Nós estamos habituados a morrar-se no fim, um chapadão. Epá, até agora aquela competição que eu acho que é das competições mais eruditas do desporto de combate, que é os chapadões no focinho, que é uma coisa, epá, digo-te, das coisas mais bonitas que eu alguma vez vi, que é homens e mulheres a darem chapadões até um cair. Eu, ainda por cima, é o Dana White, que o Dana White faz parte do quê? Da UFC, que faz parte do quê? Da Endeavor, que é dona da WWE. Sim, e o Dana White é bastante experiente em termos de chapadões, portanto. Sim, e ele até faz intergender, portanto, logo aí é um homem visionário. Quer dizer, visionário. Era uma palavra rica de dizer sobre ele, mas continua a ser. Estamos a falar de chapadões no focinho. Não, pronto, temos essa questão do Cody e do Gunther. Eu tenho gostado do Gunther. Já agora, fora isto, tenho gostado quando foi interações com o Bret Hart, com o Goldberg, ele manda aquelas pisadas mesmo bem dadas. Ele tem cada uma saída espetacular. E nesta aqui também teve, não é? E depois o Cody lá respondeu bem, isso. Mas sobre o combate em si, que eu acho que vai ser o melhor da noite. Não sei qual é a vossa opinião, acho que para mim vai ser o melhor da noite. Eu acho que se calhar aqui... Não sei, eu dava o título ao Gunther, mas claro, tinha que ter alguém a interferir para ajudar à coisa e o cá para mim é
cá para mim, ou seja, o Kevin Owens não vai ficar só naquele combate com o Randy e vai aparecer neste e vai interferir e vai ajudar o Gunther a ganhar. É o que eu acho, mas vamos ver. Mas de resto, sim, o segmento foi bom e era o que tinha que ser. E pronto, e a chapadona também, por amor da santa. Sim, não, a história que estávamos aqui agora a falar, por exemplo, do Kevin Owens sacar o título ao Cody Rhodes, podias começar a contar essa história a partir disso, exatamente o que disseste. Mas sim, mesmo se não fosse com interferência, depois de não, é depois, ou seja, depois de ele ter feito aqui, eu estou, pronto, basicamente a dar o meu fantasy booking. Sim, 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 sim. Ou seja, até combate com o Randy, faz o powerbomb ao Randy Orton, elimina o Randy, porque o Randy vai, tipo, vai para o estaleiro e ele vai ir à ambulância e a seguir vai atrás do Cody. Logo no mesmo dia vai, tipo, vai atrás do gajo. Até podia fazer também um powerbomb ao Cody Rhodes. Sim. É sempre mesmo perigoso. E o Stall também. E dá-me tal também. É sempre a Bian. Eu pergunto, desta vez, não falta o respeito a ninguém e leva-me por si. Ele desta vez até foi bastante respeitoso com o Cody. Olha, eu tenho para dizer, e não sei se concordam, foi a melhor promo do Cody Rhodes enquanto campeão. Foi muito boa. Foi muito. Acho que ainda não tinha visto uma promo em que ele fosse tão sério. Tão ok. Houve assim uma contra-solo. Houve uma contra-solo também que foi bom. Também. E com... Mas acho que esta foi melhor. Sim, esta foi boa, mas ele sério, já vimos isso, atenção. Sim, sim, mas acho que esta foi a melhor promo dele enquanto campeão, que eu estou a dizer. Sim, sim, eu percebi o que queres dizer. Sim, sim, eu percebi. Não estou a pensar nisso, não estou a lembrar de mais nenhum, portanto, se calhar. Não, o gajo não tem mais problemas. Não, não tem. Tens problemas com o Estado, por exemplo, que são boas. Sim, é. Está, mas ainda não tinha sentido tanto como esta. Sim, sim, sem dúvida. Mas sabes, desculpa, Bruno, eu acho que isso é um bocadinho também. O Gunther está a desafiar o Cody. E obriga o Cody a ser o campeão ou a falar como campeão que ele deve ser. E isso está a ajudá-lo bastante também nestas promos. E vamos ser honestos, também é o primeiro parceiro de bailado em promos que tem o nível dele. Desde que é campeão. Eu não acho o Styles mal em promos. Não se compara ao Gunther. O Gunther evoluiu de uma forma em promos que é tipo... Sim, isso é verdade. Agora é sem papas na língua, basicamente. É dizer, e... O Gunther é o melhor. O Gunther é o melhor lutador da atualidade e faz aqui. O Cyril vai perceber, o Ruben vai perceber, e eu acho que o Luís vai perceber. O Gunther é o Nikola Jokic da WWE. É que está lá. Faz as coisas. Parece que é super simples. Ninguém percebe como é que é tão simples. E é muito melhor que os outros. Mr. Fundamentals. Não, ele é o Tim Duncan. O Gunther é o Tim Duncan da WWE. O Gunther é o Tim Duncan. Bem visto. Yep. Epá, eu tenho adorado ver o Gunther. Adorei a promo. Acho muito bem ser pelo título. Eu sinto que este título é um bocado o torneio do Guadiana, mas da Arábia Saudita. Estão a ver? Porque o torneio do Guadiana, não sei se vocês se recordam, tinha o troféu mais bonito, que era uma ponte. Este não é o mais bonito, mas é o mais caro. Mas o que é que vale? Vale uma carica. Vale ali uma carica de 5 pistões, mas é caro. É caro, é bastante caro. E eu gostei bastante. Acho que, como vai ser ele, acho que isto é para algum termo vencer. Honestamente. Acho que não vai ser clean. É isso. É que imagina. Títulos ficam bem no Gunther. Eu não consigo imaginar o Gunther sem um título com ele. Epá. O Gunther teve, tipo, acho que eu não me engano, 75% ou quase 80% da carreira da WWE com título. Sim, só é pelo NXT UK. A maior run dele sem título foi no NXT normal. Porque não teve nenhum título. Quando perdeu com o Dragunov no takeover e pronto.
Foi... E tem uma rivalidade com a LA Knight. Com a LA Knight também, já agora, não se esqueçam. Também foi muito boa. E pá, o LA Knight que agora tem a porcaria de um título finalizável. Bem bonito. O Gunther tem título no ano que se viu. Se tu dizes que o LA Knight é muito de mastigar as coisas que os outros já fizeram e tudo mais, e eu vou ser sincero, a próxima vez que ouvir alguém criticar que ele não é original, que ele não é nada disso, eu vou ficar bastante chateado porque é a primeira vez que eu saiba que fez um árbitro a usar um título durante o combate. Sim, é verdade. Nunca vi um árbitro a usar um título. É orgulhoso. É orgulhoso o título que tem. Eu acho esse que é o campeão que eu quero. Eu acho bem. Porquê que estamos a falar do LA Knight quando vimos para a Paulo? Peço desculpa, a culpa foi minha. É como... Ah, então, vamos falar da Liga dos Campeões e alguém vos diz assim: olha, o Arrentel é muito bom, meu. O Arrentel, pá, é excelente. Mas olha, vocês não acham que não há uma antiga estrela da WCW que pode aparecer e custar o título ao Goldberg? E não! Ruben, 5 minutos. Não percebi, calma. Perdi-me. Ele está a falar do Goldberg aparecer e chamar o Gunther. Pronto. 5 minutos. Ruben. Eu só perguntei, eu não disse nada, eu só perguntei, literalmente. Acho qualquer pessoa, olha, eu só aceitava um combate do Gunther com o Goldberg se o Gunther desse o tratamento de William Regal ao Goldberg. Ah, mas isso pode acontecer à mesma. Não. O Gunther dar o tratamento que o Goldberg deu ao Brock Lesnar no Survivor Series. Então... Não descarta a participação dele no Crown Jewel, digo eu, não é? Não. Não? O Gunther dava o tratamento ao Goldberg que o Chris Jericho lhe deu no backstage. Ou o Lesnar. Não, o Jericho deu ao Goldberg. O Goldberg, yeah. Goldberg, o Jericho deu uma rei de porrada. No tempo do WCW. Então, acho que era... Gold. Não, já foi na WWE. Já foi na WWE. Foi quando o Goldberg foi na WWE. Sim, já me lembro. E ele basicamente meteu no show, começaram os dois a pegar-se, o Jericho acho que o mete no show Gold e o Goldberg. Epá, quanto menos... malta, reparem uma coisa. Temos que começar a ter noção de uma coisa e estamos aqui nós, que temos uma plataforma e nós temos possibilidades. O Triple H ouve isto. O Triple H claramente ouve isto. Ainda por cima agora, não aparece cá o Rui Wozzard, que não percebe nada disto. Isto é um podcast de qualidade, é um podcast com respeito, é um podcast que tem um gajo muito interessante, que sou eu, e um ressabiado que é o Ruben. Portanto, logo aí é giro, tem piada. Não deem ideias de porcaria. É que ele ouve, malta. A ideia já está lá instalada. Nós já falamos do outro dia. O Triple H parecia tão contrariado a fazer aquilo. Portanto, mesmo essa decisão se acontecer no bem dele, não te preocupes. Estou preocupado com o Triple H. Assim como os títulos do Crown Jewel, já agora. Exato. Sim. Tipo, o homem parecia tão contrariado a fazer tudo aquilo do outro dia. Eu, com todo o respeito, se foi o príncipe da Arábia Saudita que disse: olha, quero o Goldberg a lutar contra o Gunther, eu dizia a ele: não te preocupes, eu vou buscar o Yokozuna ao caixão e pomos o Yokozuna em ringue. Pá, entre o Goldberg atual e o cadáver do Yokozuna, eu prefiro o cadáver do Yokozuna. Fora de tanga. Fora de tanga, eu acho que o esqueleto do Yokozuna fazia um melhor Cell on Spear do que o Yokozuna conseguiria fazer. Esqueleto, o que sobrar de esqueleto, não é? Já está. Mas, voltando à história, que eu acho que também. Olha, mas por outro lado, seria a vez que me vê o Yokozuna mais magro de sempre na WWE. Porra! Era isso que eu queria dizer, só agora que reagiram, é impressionante.
Eu vou para a sala de castigo 5 minutos voluntariamente agora. Voluntariamente. Desculpa, eu não percebi, Rui. Oh, Luís, eu não percebi a piada. Eu não percebi. Mas pronto. Agora, focando na história, que vamos ser honestos, também tem reacendido um bocadinho aquilo que era SmackDown, que andava assim um bocado a patinar as rodas. Bloodline. Yut. Bruno. É pá, sim. E acho que aqui até podemos já fazer segue para o Raw e falar também da do que aconteceu no Raw, que acho que é importante. Usas de volta, parece-me bem. E ao contrário da malta, isto foi muito rápido, meu. Os gajos que custaram o título ao Jay. Yeah. Eu também ficava lixado, tipo, meu. Mas... eu nunca fui campeão. Parece o Sporting. Opa, pelo amor de Deus, agora quando tiram-me o Ruben Amorim, eu também ia a Manchester e juntava-me com os gajos do Benfica, se fosse preciso. Ah, mas o Benfica foi o teu inimigo durante muito tempo. Está bem, mas os gajos podem ser mais ou menos inimigos, mas agora. E depois há outra coisa, que é assim. E eu falo para mim. Epá, todos nós temos uma família disfuncional, certo? Agora, metem uma família disfuncional e metem aqueles primos que parece que foram cruzados com outros primos, que são os Tanga, principalmente o Tangaloa. Epá, não vale a pena, meu. Não vale a pena, mas vale ser o gêmeo e lá o primo, que é meio megaloman, do que o irmão mais... Primeiro, irmã mais novo é para levar a portada. Eu não tenho irmão, mas foi o que me ensinaram. Ó, Bruno, calma lá, calma lá. O Tangalo e o Tonga não são primos deles oficialmente. Já agora. Pá, mas não tem claro, são primos oficializados pela família. São oficializados por The Rock já agora, porque o The Rock é que acha que o pai deles é tio dele. Calma lá. Eles não são nada. Eles não pai, são nada. Oh, Ruben, um habitante de Timor-Leste também faz parte da Bloodline. Qualquer gajo que nasce ali daquela zona é Bloodline. É Bloodline. Oh, Cyril, não gosto quando são coisas sérias. Basta ter dito 3 meses a Samoa e já contas como membro da Bloodline. Okay. Mesmo que o gajo seja de Tonga, que é o caso, lá está, os dois são de Tonga. É, não, é, lá está. Pronto, isso também é normal. A malta americana que pensa que Portugal é uma província espanhola. Mas alguém sabe a diferença entre Tu não percebes a ligação? Tu não percebes a ligação? Eles são de Tonga. O Rikishi usava Tanga. Está tudo ligado. Só para esclarecer, já agora, é... O Aku é considerado pelo The Rock como seu tio, mas não é seu tio, ele não é nada. Sim. A nível de sangue. Sim. O Aku é pai do Tanga e pai adotivo do, não, é pai do Tonga e pai adotivo do Tanga do Tamatonga, ok? É isto. O Tamatonga supostamente é sobrinho do Aku, mas é filho adotivo, no fim de contas. Isto é uma confusão do caraças. É uma confusão do caraças. A nossa única esperança neste momento é o The Rock ter outra apresentação PowerPoint preparada antes da WrestleMania para atualizar. Tal e qual. Não, malta, mas sabe o que é que isto parece? Isto parece as famílias reais no... Os Osbourne. Ora bem, o tio do avô, que foi o mesmo primo... Aquilo que usava e por isso é que são todos malucos da cabeça. Meu, a dinastia de Habsburgo, que eles eram tipo todos, era uma mistura, era tipo, eram da Áustria, eram da Rússia, eram da Inglaterra, eram da Suécia, eram da Espanha. A Neia Jax e a Tamina também é um bocado assim, não é? Que eles não são diretamente, acho eu. Olha, eu não te consigo explicar da Neia, mas da Tamina consigo. E eu já agora vou dar um contexto em relação a isto. Calma aí, vou me irritar. Deixa-me apresentar isto como deve ser. Aí, não vamos fazer uma timeline da família. Boa tarde, bem-vindos ao programa do National Geographic, do canal História, a família da Bloodline, com o Rubens Eduardo. Então só aqui a pensar uma cena, não era eu que era suposto fazer isso? Estás à vontade. Olha, eu passei uma hora a fazer uma thread em relação à história completa da Bloodline, ok? Então, fala.
Pronto. Não, só para explicar, em relação à Nia Jax, eu não sei. Em relação à Tamina, eu sei. A Tamina, basicamente, o Jimmy Superfly Snuka casou-se com prima do The Rock, acho que é a prima do The Rock ou a pai do The Rock. Ou seja, peraí, no fim de contas... Com a prima do The Rock ou com o pai do The Rock que ele se casou? Não, ou era prima do The Rock ou era prima do Jimmy pai do The Rock. Jimmy Snuka é casado com o pai do The Rock? Prima do pai do The Rock. Ele queria dizer que é o pai do The Rock. Ou é do pai ou é do The Rock, eu não sei. Peço imensas desculpas, não sei isso. Eu não sei os detalhes. Eu só sei que a única relação que a Tamina tem é por ser filha do Jimmy, que foi marido da prima do The Rock ou do pai do The Rock, ok? É isto. Eles não têm mais nada. Entretanto, o Jimmy divorciou-se dessa pessoa antes da Tamina sequer aparecer em WWE ou whatever. Portanto, isto é uma grande confusão já agora. Eu passei uma hora numa research que não vale a pena. Não vale a pena, ok? Então, tecnicamente, agora, o Jimmy Cornette quase pode ser da família. Não foi ele que também foi manager de... Ia bem. Malta, mas agora digam-me lá uma coisa. O primeiro Wise Man. Não acham que devia haver uma Bloodline 3 que era entre a Tamina e o filho do Chris Benoit? Ok. Foi muito pesado. Já estamos no Rock. Já estamos no Rock. Eu ia trazer um bocadinho para isso, porque pronto, entretanto eles juntaram-se e antes. E podemos lá começar pelo ponto positivo e ponto negativo, e logo a seguir pegamos na questão da Bloodline. Ponto positivo do Raw, Ruben, estavas aí cheio de pique. À vontade. Ponto positivo, todas as interações da Bloodline, ok, mais um bocadinho, é só para me dar mais trabalho na research, ok. Ponto positivo, efetivamente, é toda a interação da Bloodline, especificamente aquele segmento com o Sami Zayn em que ele está a falar com o Solo Sikoa. É a nova da história. Quando nós achamos que o Bruno há bocadinho falou de muitas pessoas estarem a reclamar, de estar a apressar um bocadinho esta história, a WWE arranja sempre uma maneira de trazer um bocadinho mais de interesse. Para mim é este interesse, porque efetivamente, quando pensamos em relação à história do Sami Zayn com a Bloodline, se há pessoa com quem ele não tem problemas nenhum e com quem ele se apoiava sem problema nenhum, era o Solo Sikoa. Portanto, mais um desenvolvimento para a Bloodline, para mim esse é o ponto positivo do Raw. Ponto negativo, aquele main event e o desenvolvimento do main event. Vamos entrar em classe, é Wrestling 101, como a gente diz, pronto, Wrestling 101. Não se revela uma surpresa que tiveste a desenvolver durante uma semana, não se revela no início do show. Não percebi porque é que revelaram o Damien Priest assim à toa, como sendo o oponente do Dominic, completamente irrelevante, tornou o main event irrelevante. Mas acima de tudo, o Damien Priest tem que avançar e está a ficar com pó, e já não há pano que tire o pó nisto. Para mim já não há mais nada para espremer. Não há mais um para espremer em relação a isto do Damien Priest que o Judgment Day. Se há coisa que eles podem estar a fazer mal, efetivamente, se calhar até com o Dominic Mysterio, porque ele também podia já ter avançado um bocadinho em relação a isto. No outro lado tens o Rhea Ripley, que não pode avançar com isto porque a Liv é que tem o título. Ok, faz sentido. O Damien Priest não. O Damien Priest continua ali só. E no fim de contas tens o main event que tens no Raw. Portanto, para mim, esse é o ponto negativo. Eu até aproveito, já deixei de ir também os meus. Ponto positivo, apesar de concordar contigo, gostei imenso das questões da Bloodline. Tenho que continuar a focar-me no Bronson Reed e na forma como tem construído. Um pequeno detalhezinho delicioso, o facto de o Seth Rollins ter um casaco, tira o casaco e tem por baixo um casaco exatamente igual ao que já trazia vestido. Top. Atenção que é da mesma fileira que, para mim, os momentos cruciais do wrestling, que é, eu tenho uma máscara do Sting e por baixo sou o Sting.
Sim, ou o Rey Mysterio, há uns anos atrás, quando também tinha uma máscara por dentro de uma máscara, já acho que eu combatei com o CM Punk até. Ou com o Chris Jericho, Sim, sim, sim. Mas o Sting realmente, é pá, vou-me disfarçar para ninguém perceber que sou eu. Vou-me disfarçar de quem? De mim. Sim, mas mas atenção, mas isso já aconteceu na realidade e correu bem. Não sei se vocês sabem, o Brian... Eu não sei o nome do segundo... Brian Cranston, já sei o que vais dizer. Exatamente. Do Breaking Bad. Mascarou-se dele próprio e no meio da Comic Con e ninguém percebeu que era ele. Sabes qual é a minha história favorita desse tipo? Foi o Daniel Radcliffe. O gajo que faz Harry Potter. Ir a uma cena de cosplay de Harry Potter. E tipo, ficou para aí. E não ganhar. Mas sabe porque isso aconteceu também com o... Mas isso é que também aconteceu com o... Como é que chama-se o... O Charlot. O Charlot Shopping. Houve uma competição de Charlot e acho que ele ficou em quinto. Mas pronto. Voltando aqui... Por isso é que chama atores. Por isso é que chama atores. Há sempre melhores. Exato. Mas voltando a isto... Adoro a forma como estão a construir o Bronson Reed. A única coisa que me preocupa é que normalmente quando constróis estes monstros não podes estar sempre a construir, porque há um teto. E depois tens que saber como manter lá em cima sem o arruinar, como já aconteceu com tantos monstros no passado, como o Maga, como o Braun Strowman, etc. Portanto, é daquelas coisas que têm que ser geridas com pinças. No que toca a pontos negativos... Vou aqui um bocado atrás do Ruben. Epa, mas do outro ângulo deste caso, em vez de ir tanto para o Dimino para isso, vou para o outro ângulo. Epa, os Judgment Day não são credíveis, simplesmente não são uma ameaça credível. O booking que eles têm levado ao longo destes últimos 2 anos, quando eles viraram agora, eles já eram eles, quando viraram mesmo eles, era uma oportunidade dura para tipo... Para, tipo, não é serem mais agressivos, mais perigosos e tudo mais. Mas não. Perdem na mesma constantemente. Desta vez até ganhou, mas não é, sabe Deus. Pá, eles, pura e simplesmente, não são assustadores. E acho que o Damien Priest perdeu este combate. Tudo bem, saiu por cima porque fez bateu no homem depois do combate acabar. Mas sai muito mal disto, o Damien Priest. Uhum. Sai mesmo muito mal disto. Por causa de ser tão desvalorizado o Judgment Day ao longo destes últimos meses e desta feud. Pá, achei parvo e não sei o que é que eles andam a fazer com este booking. Tinham ali muito por onde pegar quando começou, mas de facto não estão a fazer um bom trabalho. Sim, ponto positivo, ponto negativo. Para não ser repetido, não é? Repetitivo, concordo com vocês na questão de Judgment Day, Priest e por aí afora. Ponto negativo, pegando nessas questões. Ponto negativo. Epá, estou farto da cena do Miz, Final Testament. Eu já passo à frente. A única coisa boa que aconteceu ali no meio de tudo foi o R-Truth. Que iluminou um bocado aquilo, com aquele estalagão. É o meu ponto positivo. Não quero me adiantar, mas é o meu ponto positivo. Esse segmento com o Arturo, eu ri-me bastante. Sim. Até podia ser ponto positivo, agora que estás a falar nisso. Não estava nada à espera daquele morro do Ertruth já agora. Não estava nada à espera. Morro ao estaladão. Agora já foi morro ou foi morro? Não sei se foi morro ou estaladão. Foi uma chapada. Mas vocês riram da cara. Vocês riram-se por ter concordado com o chapadão de SmackDown e agora estão a concordar com o chapadão do R-Truth por ser o R-Truth, não é? Pois é. É aqui que se apanha as pessoas, não é? Sim, mas não, desculpa lá, vamos pôr aqui isto a pratos limpos. O Gunther não bateu no Cody. Enquanto o Miz já tinha batido no R-Truth antes. Bateu, calma lá, bateu. Não foi no início, mas bateu. Calma lá. O Gunther... Nada. Siga, raw. raw. Mas pronto, tivemos essa questão. Depois, ponto positivo, ok, a questão da Bloodline. Tem o Bronson Reed, estou a gostar da rivalidade com o Seth Rollins, que é uma rivalidade que estão a repescar, não é? Porque isto era para ser
na Austrália, lembram-se, na Chamber, uhum. supostamente estavam a planear isso, não fosse a lesão do Rollins, não é? Estavam a planear o combate, lá está pelo título até, o Bronson Reed. Bronson Reed nem foi à Chamber porque já nem sei se era por causa do Visa, que não conseguia regressar para a Austrália. Acho que tinha sido pai, não era porque tinha sido pai. Ou era pai, ou qualquer coisa assim. É, acho que foi uma cena assim. Até foi uma cena estranha, que o pessoal estava tudo a contar que ele fosse lá, não é? Yeah, era australiano, não é? E acabou por não ficar. Mas sabes que se for, por exemplo, se ele naquela altura tivesse o build que tem agora, imagino o super estrela que ele seria lá. Ele na altura não tinha nem metade deste build. Sim. Concordo. Mas agora estou a gostar, e mesmo a rivalidade que eles fizeram, até foi bem sacada, que foi ali, logo foi naquela questão do combate com o Braun Strowman, não é? Em que o Rollins interferiu a favor do Strowman, e até, de certo modo, protegeu todos as pessoas envolvidas. O Strowman, o Reed, que acabou por perder esse combate decisivo, vamos dizer assim, e o Seth Rollins, para, na questão de, ok, vamos... voltar, vamos ter esta rivalidade que já éramos para ter há algum tempo. Mas, opa, eu acho, yeah, olha, pegando aqui, acho que é o Gonçalo que o Caio sei da pauta técnica, tal como eu, acho que é ele. Também é ponto positivo ele, e o negativo, pá, já te mandei, tipo, pronto, já te mandei, e a questão do Miz e o Final Testament, pá, estou metido com os Wyatt, vão lá e dêem-lhes porrada e pronto, e siga para a frente. É que o Gonçalo é exatamente tal como tu dizes, é que eu concordar, ponto positivo o Bronson Reed contra o Rollins, e o ponto negativo Judgment Day Effing Stink. Bruno, eu fui ver as notas do Raw porque não me lembrava do Raw, mesmo sendo há menos tempo que o Sutsmack, e reparei que houve um combate entre a Ivy Nile e a Selina Vega. Ora, o Raw tem 2 horas, já não tem 3. Não precisamos de combate em chouriço. Por amor de Deus. Ponto positivo. Diz, desculpa. Desculpa, só para salientar. Supostamente, há mais de um mês, há um movimento nas redes sociais. Puxa, Selina. Esta foi a resposta que eles tiveram no Raw. Ela a ser derrotada. Mas ela tem... Mas engraçado. Ela, reparem uma coisa. Se todos nós já vimos a Selina, ela tem push-up em todos os segmentos. Não precisa de mais push nenhum. Pronto, é isso. Pronto, queria ver o vosso... Don't push more, Selina. Selina. Don't push more, Selina, porque senão vai ter Coitado do LS. É sempre para meter-vos em posições awkward. Não conseguiste porque és tu que vais falar a seguir a ti. Portanto, não sei porque estás aí. Ah, pois também é verdade. Ponto positivo. Malta, temos os War Raiders. Nós não fazemos o podcast há 2 semanas. E esquecemos que os War Raiders estão de volta. Yeah, não, que supostamente aquela cena, era os Lucha Bros, e chega ao fim, já comi dizer. Eram os Vikings, porra, fuck. Não, atenção, eles são incríveis. Mas sim, atenção, estou a dizer. Nunca foram foi muito bem tratados. Exato, atenção, eu estou a dizer isto um bocado a gozar, porque eu gosto deles, não é? Só que eu gostei foi na malta da net. Sabem onde é que eles foram bem tratados? No NXT. In the Ring of Honor. E sabem uma coisa? Epá, eles não são mais os Viking Experience nem os Viking Raiders. São os... eles não podem chamar War Raiders, mas são os... Como é que chama-se agora? Agora falta um nome. War Raiders. Não são War Machine. Eles não podem ser War Machine, porque War Machine, no... Sim. É isso, Então são os War Raiders e é fixe, e eu gosto deles, e eles são bada fixes, e estou bada contente. Portanto, é um ponto positivo, tendo em conta que o resto já falámos do chapadão do Arthur Vosmith, que foi brilhante. Eu vou ser honesto, eu estava a ver o Raw em casa enquanto trabalhava, e eu só vejo o Arthur a dar o chapadão ao Vosmith e a mandar aquela de I hope you'll die.
Yeah. É o pior guy. É tão bom. E depois, vim do Arthur, tem ainda mais piada. E depois passa pelo Pete Dunne. Hey, Butch. Hey, Butch. All Speed. Where's Pete? Oh, é isso. É tão bom. O Butch, o Pete Dunne, tipo, a tentar controlar-se. Deve ser bem complicado. Tu estares... porque eu acho que há muita parte do Arthur que deve ser improviso. Ah, por quase certeza. Não deve haver guião. Eu acho que deve ser muito difícil tu manteres a personagem um bocadinho. Eu não me esqueço, para mim, o melhor segmento alguma vez do Arthur. I'll throw that big, big, big man over the top rope. I'm coming for you, Paul Heyman. E tu vês o Rock, tipo, aquela do... Ele está no Money in the Bank, ou na cena do Money in the Bank, eu tenho fobia, que era uma fobia das aranhas. Em vez de ter dito que era a fobia das alturas, era a fobia das aranhas. Oh, tens o Royal Rumble, em que ele acha que é o Money in the Bank. Tá, mas isso é planeado. Isso é claramente planeado. E que ele engana-se no Rumble. Então, agora, esta saída... É muito bom. E agora... Como acho também da fobia das aranhas, foi improviso. E agora, pegando aí nessa cena, pronto, do Arthur e do Miz, o Miz que foi raptado pelos White Six, ele que gosta muito de ser raptado pelo Dexter Lumis, aparentemente. Aqui o Gonçalo Ferreira nos comentários diz unrelated, mas eu agora tornei related, portanto, grande segue. Unrelated com o que se está a falar, mas não estou a gostar nada do booking dos White Six, parece que houve um push só por nostalgia. Eu acho que como isto é um tipo de história extremamente difícil de contar e ligares ao universo à volta, principalmente porque desde que o Triple H pegou o universo da... Pronto, os lutadores, não é? O backstage e tudo mais tornou-se muito mais realista. Eu acho que eles estão a ter dificuldade em conseguir fazer uma ligação como deve ser. E eu não sei como é que eles conseguiriam transformar isto em mais do que está a ser neste momento. O que é que vocês acham? Eu acho, sinceramente, dar a minha opinião rápido. Ok, tiveram esta ideia, fazer meter eles, não é? Fazer a estreia, essas coisas todas. Mas não tinha plano a longo prazo. Agora, foi lá estar os... A cena do, já me esqueci, do Gable, não é? Deram contra o Gable, uhum. E tal. Que também acho que não foi bem planeado, porque se formos a ver, o Gable estava meio que inserido na rivalidade com o Sammy, depois, entretanto, apareceu os Wyatt. E agora, pronto, estou aqui a pegar, lá está no Final Testament, que ninguém liga puto, vamos ser sinceros, ninguém puta eles. E, opa, pronto. E é o que eu digo, eu acho que... E, aliás, os Wyatt já estão a algum... Depois daquilo com o Gable e o grupinho dele, tiveram algum tempo sem dar, digamos, não é? Coisas, não é? E sim, eu noto, foi pá, um bocado como o Gonçalo diz, foi, não é? É um push um bocado assim, tipo nostalgia, ok, mostrar aqui o Wyatt, ok, dar pronto, uma homenagem e isso tudo, não é? Que depois foi basicamente mesmo na altura que houve a questão do documentário, exato, do Bray Wyatt, uhum. Mas não havia plano a longo prazo. E depois ligado ao que estás a dizer, que é, tens o Triple H a fazer o booking muito realista, não é? Muito no chão, muito chão, ou seja, sem coisas de superpoderes, sem coisas de Undertakers e o caraças, não é? E agora tens que pôr esta malta nesse contexto, que é muito difícil de ligar. E juntando ao facto que eu estou a dizer, que eu acho que não há planos para esta equipa. É ok, agora vai ser contra o Final Testament, depois contra o Final Testament, não sei contra quem vai ser. E é o que der, na altura. E eu acho que é isso. Mas é por isso que isto está um bocado a morrer. E eu vou ser sincero, o ponto alto foi aquela estreia dele. Foi estreia. Foi estreia. Atenção que este White Six é uma coisa que, ao contrário de muitas coisas do Bray Wyatt, não há nada de sobrenatural. Sim, isso é verdade. E isso é bom, isso é excelente. Eu, para mim, o Bray Wyatt nunca devia ter passado de líder de culto. Exato. Bruno, comparando com o que estás agora, é um bocado sobrenatural, estás a ver? Comparado com o agora. Epá, se tu olhares um bocadinho para aquelas tapes que eles tinham,
tens sempre o lado sobrenatural, não dentro do ringue, não nas interações à frente do público, isso não, isso é muito humano. Agora, nas footage que eles mostram, por exemplo, de VR que eles mostraram, tiveste muitas coisas sobrenaturais, mesmo assim. Agora, eu ali achei mais psicológico do que natural. Exatamente, era o que eu ia dizer. Aliás, a estreia deles é um bocado sobrenatural. Tu tens o Bo Dallas à frente do Uncle Howdy. Não, mas eu acho mas ali eles não estão a tentar fazer uma representação sobrenatural. Estão a fazer até mas, olha, fazer uma representação do subconsciente. Isso vai um bocadinho do subconsciente. Isso vai um bocadinho ao ponto que eu quero chegar. É que tu precisas de que eles evoluam. Alguém precisa que eles evoluam. Porque eu acho que eles estão bem. Eles estão num ponto que deviam estar. O problema é que não há direção, a meu ver, é isso. Não, eu acho que também se alia um bocadinho àquilo que o Triple H tem feito o estilo dele, e já muita gente tem criticado isso, é o Triple H, as coisas evoluem muito devagar. Sim. Com muita calma, muito ponderado. E às vezes ele podia dar assim um gás. Mas eu não sei se há finalidade sequer neste White Six. Pois ou é. Se é... porque... Ok, a nível do Chad Gable, não. Pronto, acho que a evolução dele não foi muito boa. A nível do grupo dos American Made, sim. Chad Gable individualmente, não. Mas eu acho que podes ter um grupo que te ajuda simplesmente a elevar pessoas. E não, o The Miz não é o melhor exemplo, obviamente. Ok, calma. O The Miz não precisa de elevação nenhuma. Mas tens um grupo que para a frente pode-te ajudar para isto. E não perde credibilidade por estas coisas, diria eu. Uhum. Aos olhos de muita gente se calhar perde, ok, porque a malta acredita em cinema e acredita em ficção científica, ok, se quiserem acreditar em ficção científica e relacionar a WWE, ok, vão perder a credibilidade, mas a meu ver não, os White Six são um grupo que te pode ajudar a elevar muitos talentos pela frente, não pode não ter nenhuma finalidade. Eu acho que este grupo foi criado sem uma finalidade pensada. É um tributo ao Bray Wyatt, simplesmente. Se calhar ajudar até às pessoas que estão envolvidas ou aos Wyatt Six a terem alguma coisa a se envolver. Acho que não. Eles correm o risco, e sem gajos tão talentosos como os que lá tens, de se transformarem um bocado nos House of Black, em que é aquilo e não passa daquilo. Mas eu acho que... Mas imagina, tu não tens lá... É mal de ter, mas... Tu vês alguma coisa em algum deles? Para além disto? Não. Lá está. Talvez no Bowl, porque... O Bowl sempre o achei bastante bom e foi metido com personagens muito esquisitas. Mas é um mid-card, na melhor das hipóteses, sim. Yeah. Pois. Sim, mas isto neste momento é lower mid-card, tipo, nem é isso chega, estás a ver? Mas se me quiseres comparar Malakai Black com Uncle Howdy, sim, é isso, estamos a falar de pessoas muito mais talentosas, são pessoas muito mais talentosas em termos sim, de a talento nível que tu lhes reconheces. Sim, a nível de talento é completamente diferente, obviamente, mas é o que eu continuo a dizer. As pessoas parece que criam uma finalidade neste grupo. Eu não consigo ver finalidade neste grupo. Eu consigo ver uma continuidade. Não tens nada com que tu possas finalizar. Posso mandar mais linha para a fogueira? Posso mandar mais linha para a fogueira? Estão todos preparados para o que eu vou dizer? Sim, que está. A estrela do House of Fame. Já sei. Já sabia que ia dizer. É quem? Peraí, é quem? É Julia Hart. Ah, aquela que já nem aparece, sim. Não, porque está lesionada. Está lesionada. Sim, não aparece, pronto, os House of Black continuam. E por isso é que... Mas repara, mas foi a única que tu disseste assim, já. Está aqui qualquer coisa. E notou-se, ela teve uma run como TBS Champion, para mim, das melhores de todas. Uhum. Mas pronto, minha gente, mais alguma coisa a acrescentar sobre o Raw? Estás chatinho. Estás chatinho no Raw. Tá.
Queres falar do, da IW? A gente fala da IW. Falem um bocadinho da IW e também, se quiserem dar um saltinho em NXT, eu dou-vos a liberdade para isso. Opa, chutem. É? Epá, olha, eu vou ser sincero, não vi um piso. Ok, pronto, Ruben, fala tu. Do quê? Do NXT e do AEW? Fala primeiro do Halloween Havoc e depois focas-te no Dynamite. O Halloween Havoc. Aí, pois é, eu esqueci-me do Halloween Havoc, pois é. Só tinha preparado o NXT desta semana. O Halloween Havoc foi engraçado. Sim, também então, podes juntar os dois, mais ou menos. O Halloween Havoc foi engraçado. Terei de puxar a cortina atrás já agora. Tenho uma pergunta. Quem é aquele maluco que eu via fazer altos spots super baratos? Aonde, já agora? Eu vi tipo highlights no Twitter de um combate, eu acho que foi no Halloween Havoc, que era um combate Shulk Tag Team. Ah, não, isso foi no NXT agora, foi pelos títulos Tag Team. Foi no NXT agora. Pronto. Foi entre os Fraxium, o Nathan Frazier e o Axiom, contra o Javon Evans e o Cedric Alexander. É isso, Javon Evans. A fazer o spot do salto para fora, para o Lee, se calhar. Possível. É bom. Epá, olha, bom combate, digam o que quiserem. Bom combate. Mas sim, pronto, puxando um bocadinho a cortina atrás, Halloween Havoc, que eu acho que é só o Bruno, tu viste? Pronto, acho que pode ser. Não viste o Halloween Havoc? Não vi. Caramba, pá. Basicamente. Eu vi. Se quiseres, eu ajudo. Epá, Cirilo, obrigado. Há algum parceiro de podcast que seja que ajude? Pô, caramba, eu não tenho a tua vida. Estou a brincar, estou a brincar. Mas sim, Cirilo, já agora podes estar. Eu vou explicar uma coisa. Este podcast não vai para a televisão, portanto, a minha importância em relação à temática deste podcast é menor do que aquele que vai para a televisão. Faço os mínimos olímpicos. Algum dia poderá ir, mas pronto, ok, não faz mal. com aquilo que nós fazemos, acho que no máximo eu, para... Eu para... ainda sou entrado na Netflix, ok? Eu ainda sou de ser convidado... Pá, eu ainda sou de ser convidado para a casa dos Clippers, ok? Melhor casa agora, atualmente na NBA, entretanto, agora, fazendo o crossover. E que vai ser a casa do primeiro Raw na Netflix em janeiro. Eu ainda sonho de ser convidado para a Intuit Dome para fazer aqui um enxerto de VFF1. Mas pronto, brincadeira. Cirilo, chuta aí. Halloween Havoc. Tivemos o combate, estava a ver agora o card, se podemos esquecer de alguma coisa, não é? Pelo título de North American, o Tony D'Angelo ganhou o Bafemi. Pelo Tables, Ladders, Ants. Como é que é? Scares. Ah, era Scares, até me assustou agora. Sim, já tivemos isso. Já tivemos. Já estava à espera daquilo. O BFM perder, não é? E com a família toda do italiano, não é? Do Tony, do grande Tony. Olha, e o que é que aconteceu? Eu vi um dos momentos desse combate. Porquê é que aquela mesa faleceu completamente à volta do Tony Angelo? Porque o Obafemi é um monstro. Jesus, aquela mesa, tipo, ela parecia os seres humanos depois da cena do Thanos. Mas tipo, já estava à espera daquele combate cheio de interferências e tal, pronto, para proteger também o Obafemi e o Tony a manter-se como campeão. E agora, entretanto, neste NXT, fazendo a ponte, tivemos uma chamada, não é? Uma certa chamada, e falta saber quem é que ligou para o Tony no segmento. Tech feminino, Júlia contra... Tecnicamente já sabemos, desculpa, Ciro. E quem é? Já agora, não sei. É o Nunzio. Membro antigo dos FBI na ECW. Ok. Ah, sim. Ah, agora eles agora estão a buscar. Calma. Não. É dos FBI da ECW, não é Nunzio. Ok, pronto. Chama os bois pelos nomes, Ruben. É Little Guido. É verdade, Little Guido. Nunzio, à mesma. É um bom nome. O homem que tem uma patorra, não sei se alguma vez aperceberam-se, ele tem um pé, que é uma coisa doida. É? Continua. 45, pai? Não sei.
Imaginem o bicho que ele tem no meio das pernas. É aí de detalhe. Opa. Depois tivemos então o tag feminino, a Júlia e a Vacker contra a Roxana Pérez e a Cora Jade, em que ganham as faces. Yeah, foi muito giro, muito bonitinho. E as faces ganhavam o que estava à espera. O Ridge Holland, que está numa sede de vingança, não é? Teve o tal Ambulance Match contra o Andre Chase, em que, pronto, basicamente partiu o homem, não é? E mandou para a ambulância dentro, pronto, ok. Aqui não tive assim grande interesse neste combate também, porque, pronto, já estava à espera um bocado do que ia ser. Depois, finalmente, aquela Annie Jordan, porque eu não gostei do reinado, não gostei mesmo nada do reinado dela, daquela Annie Jordan, sinceramente. E já estava tipo, ok, perde o título, porque tipo, não estava a gostar muito. Muito sem sal, muito também o booking do título não é grande coisa. E tivemos o combate daquela. Como é que chama-se a stable? Oh, Ruben, está-me a escapar o nome. Fatal Influence. Exato. Não queria me enganar com outras stables ou que já aconteceu na NXT e troco os nomes todos. Em que ela basicamente teve que enfrentar um Gauntlet Match contra essas três, ou seja, ela para ser campeã a reter o título tinha que ganhar contra as três. Yeah. E acabou por ganhar contra duas, mas perdeu contra a Fallen Inland. E ok, e por um lado até foi bom. Tipo, e ainda bem que não ganhou, porque senão eu estava a ver, tipo, se ganhou, pá, pronto. Ok, é quase Super Cena daqui um bocado. Ganhar três, ainda por cima, lá está, é ganhar as três e é luta contra uma, depois luta contra a outra e depois luta contra a outra. Não é tipo em trios em que conseguiu sacar um pin. Não, teve que fazer, tinha que ser três pins. Mas neste caso não, perdeu contra a Fallen Island. Vamos ver. Embora cheira muito a reinado de transição. Sem dúvida. Esta aqui acho que vai para uma Sol Rocca, Lola Vice ou a Parker. É Zarya, quase certo. Zarya que veio agora. Mesmo que se não for contra a Zarya, a seguir vou perder com uma das que eu falei há pouco. Sim. E finalmente temos aí o Trick Williams, que ganhou o Ethan Page, não é? Um combate engraçadito, mas não tenho assim grande coisa a dizer, sinceramente. Foi um combate normal em que o Trick ganhou, embora, sim, temos de destacar Bully Ray ou Bubba Ray, Bubba Dudley, que apareceu e ajudou o Trick a ganhar este combate e a reter o título. Mas não foi assim um evento assim espetacular, a meu ver. Não sei, Rui, já agora a tua opinião. Tirando o combate inicial, Tables, Ladders and Scares, com o Tony D'Angelo e o Oba Femi, o tag team match feminino, eu disse no grupo, acho que é maravilhoso. E fazendo a ponte para o NXT desta semana, ainda mais maravilhoso fica. Porque podemos ter um War Games. Podemos ter um War Games NXT, é mesmo. Yeah. E seria engraçado, considerando a situação atual da divisão feminina do main roster, ter um War Games do NXT. isto era a chapada final na divisão feminina do main roster. Porque tivemos um confronto entre 10 das pessoas mais estabelecidas. E, ok, podes meter lá as Fatal Influence, pronto. Só voltava lá estar a Parker e a Lola. Lá. Sim. Só que a Lola e a Parker já estão no combate NXT, na arena da ECW, com a Dawn Marie como special guest referee. Vai ser um hardcore match. Eu diria a Sol Rocca, mas a Sol Rocca acho que ainda está com business na TNA. Mas pá, tiveste 10 das mulheres mais bem estabelecidas no NXT a mostrarem-se ao vivo a cores no NXT e a obrigar até a haver a aparição da Rhea Ripley. Isto é tão bom que ela tem que vir aqui ao NXT e ver como é que as coisas estão a funcionar. E pá, mas a divisão feminina do NXT está a dar 10 a 0 à divisão feminina do main roster. E falando da Rhea Ripley, epá, que contrato em segurança já aquele parque lá do performance, está sempre a ver qualquer coisa. Eu comentei no NXT que o parque de estacionamento do NXT está a rivalizar com a backstage do Raw,
O Adam Pearce também não consegue tornar aqui. Isso já vem nos tempos do Black and Gold. É, claro, claro. Sabe, qualquer coisa que acontecia era qualquer coisa no parque. Qualquer parque coisa no parque acontecia. Claro. É, exato. Alguém lesionou-se e já não pode lutar, qualquer coisa no parque. Pronto, já está feito. Não, mas reparem uma coisa: aquilo, o NXT é uma escola. Ah. Certo? Não é, não. Na partida agora já não é. É a esperinha às 6 do portão. Exato! Lá tu espera lá fora ou no portão. Olha, houve uma vez que foi. Epá, já não foi há muito tempo. A Parker, quando estava atrás dessa stable, estava mesmo ela com o taco de beisebol, tipo, oh. Quem é que vem? À espera, É verdade, Epá, desculpa, esta pergunta do Gonçalo eu tenho que pôr aqui. Tirilo, ponda a pergunta. Epá, tem menos... Já agora, convém dizerem a pergunta. Exato, convém ler a pergunta. A pergunta tem a ver com o NBA, que é o que tem menos segurança, NBA e também wrestling. O parque do NXT ou a defesa dos Pacers? A defesa dos Pacers, pá, pela maneira do banqueiro ter feito 50 pontos, não é? E não só. Mas tipo, para... o NXT, e passando depois para o episódio desta semana, não sei se queres acrescentar alguma coisa, não é? Podes falar. Eu ia fazer a ponte para aquele segmento, mas eu gostei. Eu não sei porquê, eu gostei mais deste NXT do que o Evac. Gostei mais. Mas pá, não... tivemos o Regal, aquela questão toda do Regal com o King, não é? A Zália, pronto, a estreia dela, ok. E depois o tag match que já foi referido aqui, e depois tivemos a Tatum, e a Andy que tiveram o tal combate casket match. Agora esse combate não liguei assim muito. Foi engraçado, foi só engraçado, sim. É, mas tipo, pronto, e estava a ver que a Tatum ia ganhar, porque pronto, Andy, desde que mudou para Nightmares e não sei o quê, ou seja, antes era a menina dos sonhos, agora é a menina dos pesadelos, pá, nada. E ainda por cima acho que a NXT tentou adotá-la, aquela versão da Rosemary, está a tentar, da Rosemary, não é esta Rosemary, é uma antes, digamos assim, tipo pandemia, Pandemic Rosemary, mais ou menos, essa timeline. Mas não está a resultar, sinceramente. E anda ali, anda-se a perder. Como eu disse, depois do Heritage Cup, tivemos o Regal a ajudar o Axi Sim, e tem gostado, porque do outro lado está o filho dele, e basicamente está a ajudar o adversário do filho dele, e estou a gostar bem desta dinâmica, e esperar o que é que vai acontecer a seguir. Depois a Zala, a destruir, na sua estreia, aquela Nijon que enfrentou o Nikita, Lions, que estou para ver o que é que estão ali a querer fazer com a Nikita, a regressão agora de pós-lesão. Vou ver, porque é mais um nome que, atenção, Ruben, que é mais do teu caso, lembras-te quando foi antes daquela lesão grave da Nikita, como é que estava a ser o build nela? Era um nome bem forte na divisão feminina do NXT na altura. Ela era daquelas lutadoras que podia tirar perfeitamente o título à Mandy Rose, Na altura sim. Agora quero ver o que é que vão fazer. Depois tivemos o tag match em que o Cedric Alexander ganha sozinho, porque o Evans cagou nele, viu ali, vamos fazer lá o saltinho contra a coisa. Pobre Evans. O Sol Ferreira nos comentários aqui a dizer: eu gosto da Nikita Lyons e estou a falar apenas das habilidades do resto. Olha, o Obafemi também é, e é um machista do caraças e gosta dela. Cena de casaco. Eu só gosto de Lions. Lions é da NFL, não gosto da Nikita Lyons. Isso é interessante. Eu também gosto de chocolate. O Obafemi deve ter visto. Tu és Lions? Ui, minha terra lá na Nigéria. O Obafemi é um deus na terra. Devia haver o segmento só do Obafemi. Obafemi para mim, Obafemi para destronar o Cody, o Gunther. Que tendo em conta que ele é... Porquê é que tens sempre uma panca para nos gêneros? É o Homos, é o Bafemi. É pá, mas para uma coisa. Não, o Homos e o Oba era diferente. É diferente. Era a gozar, porque era um gajo grande, assim meio estranho, que mexia um bocadinho melhor com o Great Kali. Agora o Bafemi é um gajo grande que sabe lutar. E pá, e tem aquela entrada que ele está... Bruno. E tem um ano de experiência apenas, não é? Eu aposto, o gajo é pronto, já está com uns aninhos, já nem sei se quer se joga.
Mas aposto que se o teu sueco favorito se lesionasse, tu querias que fosse o Obafemi Martins para o ataque do Sport. Só em homenagem. Vamos parar de falar de possíveis shades do Sporting, por favor. É, okay. O meu tema favorito esta semana. Continuando a falar isso. Vocês falam. Eu agora tenho que falar sobre isto. Eu sei que vocês estão a falar. Não vais desabafar. Vou desabafar. Eu, como vocês sabem, colé de... Pronto, o Ruben acabou de sair à pressa. Deve ter tido uma diarreia. Não é só mental. Acontece. Mas, o que é que aconteceu? O que é que ele traz? Ah, o Santa Clara. O Santa Clara, ok. Ah, cabrão. Andei lá. Mas foi que criado e ainda estava o Ruben Amorim no Benfica. Deixem-me falar, que eu preciso desabafar, ok? E reparem uma coisa, estou eu. O meu Sporting a jogar tão bem. As coisas incríveis. Um futebol bonito. O Barcelona dá 4-1 ao Bayern Munique. E eu penso... E 4-0 ao Real Madrid. E 4-0 ao Real Madrid. A jogar com Em Madrid. E depois ter o Amorim. Mas o que é isto? Reparem. E a seguir, olha... O segundo benfiquista que deu mais alegrias a seguir à minha mãe. E a minha mãe está num potezinho, já não pode dar alegrias nenhumas, o Amorim podia continuar. Já posso falar de Dynamite ou não? Tem, podes falar, segue. O Halloween, vais falar do Halloween? Do Halloween. Já agora, eu tenho um pedido de desculpas a fazer à malta da comunidade que está na nossa comunidade do WhatsApp, do Wrestling, porque eu reportei o Dynamite como sendo Friday Night Dynamite e não, é Fright Night Dynamite. Peço desculpa por esse equívoco, já agora, aos nossos fãs. Sim, aqui da IW que nos acompanham. Diz. Vai ser hoje? Não, foi ontem. Eu é que achava que era o Friday Night Dynamite, mas não era o Fright Night. Peço desculpa por esse equívoco às pessoas que acompanham o IW na nossa comunidade. Dynamite, muito engraçado. Não tenho nada assim de mal a apontar, exceto à divisão feminina da IW. Continuo a ser um grande crítico da divisão feminina da IW. Só uma pergunta. Ainda continuamos a ter... Eu não ando a ver o Dynamite. Sei que os Bucks perderam os títulos. É a única coisa que eu sei. E sei que pronto. Que ainda não percebi bem a personagem do Moxley. É assim um bocado estranho. Ainda não percebi bem o que é que ele é. A pergunta que eu tenho é... Continuamos a ter aqueles segmentos horríveis da Mercedes Moné? Ou já desistiram? Continua. Esta semana o objetivo foi rebaixar ao máximo a Camille aos olhos da... Pronto, tu trabalhas, não é? Tens um chefe, o chefe gosta de rebaixar. Pronto, essa foi a Mercedes. Tentar rebaixar a Camille ao máximo. Epá, não dá. Para mim não está a clicar. E quem vê IW... acho que pode dizer o mesmo, que não clica a personagem dela, não clica a Camille, não clica nada, literalmente. Claro, tem sido a pior dos big signings e tiramos um Okada a fazer basicamente um comedy character. E mesmo assim consegue ser a pior dos big signings. Por falar em Okada, eu espero que o Okada esteja numa grande história rapidamente. Porque, pronto, esta semana tivemos basicamente o grupo do John Moxley a aparecer na IW. Depois da promo do Orange Cassidy, em que o Orange Cassidy... Desculpa só interromper, eu vi a entrada é muito badass. A entrada que ele fez com o grupo do John? Do,
Sim. Maravilha, maravilha. Eu vou reiterar, é a melhor história atualmente na AEW. A história do Moxley contra a AEW é a melhor história atualmente, ok? Sem sombra de dúvidas. Mas nós tivemos basicamente um segmento inicial em que foi uma promo do Orange Cassidy a desafiar o Moxley pelo título da AEW para o Full Gear. E depois tivemos, entretanto, tivemos um Adam Cole contra Buddy Matthews. Eu não consigo ser menos crítico do Adam Cole do que sou atualmente. Já vivemos melhores tempos do Adam Cole. E o gajo ainda não está pronto. Tipo, não. Eles apressaram. Lembras-te de eu ter dito a vocês que ele só estava pronto no Full Gear? Mandicam, pronto, a nível de coisa. Ele supostamente não devia estar a lutar, mas pronto. E meter um Buddy Matthews que era para ver se carregava alguma coisa. Mas é que o problema é... Faz-me confusão uma coisa. E isso é uma coisa da AEW que faz-me confusão. Que é o combate de regresso do Adam Cole. É num Dynamite. Faz parte de uma história já agora. Basicamente o Adam Cole tem que se provar contra cada um dos membros dos House of Black. Pegando no que o Cyril disse, o Adam Cole não está preparado nem fisicamente nem mentalmente. Ele não está lá. As promos não clicam, nada clica no homem. Não sei que desenvolvimento é que vão ter à personagem. Atualmente o desenvolvimento é ele ter que se provar a cada um dos membros dos House of Black. Na próxima semana terá um combate com Malakai Black. Pois mas é. não percebo. É um Adam Cole como a gente nunca viu. E eu volto a dizer, isto devia ser MJF contra Daniel Garcia e depois sim o Adam Cole quando tiver realmente para competir. Opa, mas o Cyril... Só uma questão. O Adam Cole está como face ou está como Will? O Adam Cole está como face. O Adam Cole na história com o MJF está como face. O MJF é que devia ser o face, independentemente de ele ser melhor heel. Ele é que devia estar como face porque ele tem toda a razão para ser face. Não, é melhor é. O MJF andou esses meses todos a dizer: eu quando te apanhar, eu vou-te lixar. Agora anda a fugir dele. É? Mas não faz sentido. Estes twists and turns que andaram a fazer não faz sentido. Esquecemos que a IW foi o sítio em que eu vou invadir a tua casa e falar com onde o teu filho dorme. Não é só dar-te porrada, como foi com o Triple H, que uma vez invadiu a casa do Randy Orton. Foi literalmente fazer uma coisa creepy com o teu filho. E já agora, eu estou face. Não faz sentido. Eu tenho a ideia, que eu não sei se vocês se lembram de uma história muito má entre o Big Boss Man e o Big Show. No funeral do pai. Em que o Big Boss Man invadiu o funeral do pai. Não, do E o Big Show vai correr. Yeah, yeah. How bad. Depois, na EW, o Big Boss Man era o face. E meio que na altura... Depois daquilo, Big Boss Man. E pá, mas o MJF é que devia ser o face, no fim de contas. As coisas foram mal feitas ao longo termo. Não, reparem uma coisa. Eu aí posso falar porque acompanhei. O MJF volta. E é um MJF que eu digo. Pois, este é o MJF que eu queria. Super é face, mas é um face diferente. No bullshit. Exatamente. Epá, e tu olhas e pensas assim, epá, que evolução de personagem. Que evolução de personagem. Deixou os Kangaroo Kicks ou coisa, agora tipo, eu tenho aqui um objetivo, eu quero isso. Não deixa a minha essência, que é às vezes gozar com os outros ou assim, mas sou totalmente, epá, mostrei evolução. Para voltar às mesmas coisas. Tipo, agora vou ser o Face of America. E vira ele turn com um gajo que atualmente ele não tem qualquer relação nenhuma, que é o Daniel Garcia. Não faz sentido. E não faz sentido. Porque o Daniel Garcia quis lutar com o Ospreay e não com ele. Pronto. Não faz sentido. Isto do MJF com o Adam Cole não faz sentido. É para acabar rápido. Não, mas não vai acabar rápido. Não vai acabar.
Vai ser até o Wall's End. Vai ser até o Wall's End. Isto vão enxapar o mês de novembro todo e dezembro. E as promos do MJF têm mostrado isso. Têm mostrado que eles vão dar tempo a isto. Pois é. Agora, aí está a primeira interação entre o Cole e o MJF. Agora. Não faz sentido. Acabem com isto rapidamente. E até digo uma coisa, Roman. Tu vais ter no Full Gear, não é? Combates 2, vais ter um shit finish que vai ser lá os United Kingdom. Vamos ver. Vamos ver se teremos um combate entre eles agora. Eu acho que vais ter com o Strong ou lá os amigos dele a meter-se. E vais ter um shit finish e depois vais ter no World's End. Epá. É porque isto vai... Nem me admirava nada que o Strong aliás ao MJF, sinceramente. Chega isto, um ponto, isto vai acabar com um heel turn do grupo do Adam Cole ao Adam Cole. Exato. E depois ainda vai fazer menos sentido. Pois, e vão-se aliar ao MJF. Malta, e o Wardlow a voltar fazer... também para ajudar-se. É que eles podiam fazer isto e no final haver um double turn. Isto acontece. Às vezes podiam fazer isto bem. Era mais sensato até era poder fazer isso. Eu a mas... em Fantasy Booking era, eu já disse isso no grupo, até com o Hugo, era o Garcia contra o MJF, fazias isso. Yeah. Tinhas o Adam Cole a tramar o MJF, a tramá-lo, digamos assim, tipo, no, e o Garcia ganhasse e até fazia com que o Garcia tivesse o push e até depois aí sim enfrentava o Jack Perry pelo título de TNT, que agora, não é? E depois, aí tinhas o confronto o Adam Cole, tipo, ele traz o MJF, tinhas o confronto o MJF e o Adam Cole, e tinhas aí o double turn. Podes fazer isso. Já aconteceu. Yeah. E podes fazer isso. E ainda por cima o MJF acho que conseguia fazer isso, sinceramente. Epá, eu continuo a dizer, eles deixaram muito dinheiro na mesa com o regresso do MJF. Muito dinheiro na mesa. Sim. Porque eu continuo a dizer, queriam fazer um heel turn do MJF a sério. Queriam fazer. E se o Adam Cole não tivesse preparado na altura, eu disse várias vezes o que é que seria. Ele ia como face para o combate com o Ospreay. O único combate era no... O primeiro combate era no All In. E o MJF ganhava por shenanigans ao Ospreay em casa. Mas, opa, muito bem. Sei. Há muita coisa para melhorar nesta história, sem dúvida alguma. Por falar em Jack Perry, entretanto, o Jack Perry foi... bateram no Jack Perry no backstage, como já não se via desde o CM Punk. Daniel Garcia deu porrada ao Jack Perry. E o Jack Perry não teve sequer resposta nenhuma. Só apressando já agora... Já agora, vocês que andam a ver a AEW com mais atenção do que eu... Sim. O Jack Perry, pronto. O Jack Perry está associado aos Young Bucks agora e aos Elite. E sim, isso eu sei. Mas... Agora, atenção, agora que os Bucks perderam e ao que parece vão estar de fora por algum tempo. E eu estou para ver como é que vai ser o Perry e o Okada, principalmente o Okada. Os Young Bucks eu continuo a achar que vão ser é a finalidade do grupo do Moxley. É o face turn dos Young Bucks e é o que faz sentido. Eu começo a achar muito isso. Se calhar quem está por trás da cena do Moxley é os Bucks. É. Só para completar já. Não, agora, mas já reparou uma coisa. Diz, já reparou uma coisa. Que eu já disse isto no grupo e continuo a achar. Eu acho que o grupo do Moxley estar a fazer o que está a fazer é uma resposta ao grupo dos Bucks não ter funcionado. Mas vai fazer funcional. Vai fazer funcional já agora. Deixa-me explicar. Tu tinhas um grupo que queria fazer um takeover da empresa, certo? Sim. Uhum. E não resultou, propriamente. Não tiveste... Sim, o Christopher Daniels manda mais com os Bucks, quase. Ao menos leva as balas e por bem. Eles. E bem, porque é mais carismático, melhor em ringue e mais sensato. E agora, tu tens o grupo do Moxley e as coisas estão a resultar... E tu olhas para o grupo dos Bucks e pensas, era o que era suposto isto ser. Quando eles atacam o Tony e Cocaínas,
era para isto. Era para mostrar, tipo, fogo, estes gajos querem dominar isto e tornar-te... Mas, tipo, yeah. É o Jack Perry. Isto vai ajudar os Young Bucks. Se efetivamente for essa a finalidade, vai ajudá-los porque... Pá, é a malta de poder a ajudar os talentos. E acho que é uma boa história a contar. Mas só para fechar aqui a revisão do Dynamite. Uhum. Tivemos também os Private Party a derrotarem os Young Bucks pelos títulos, logo após o ataque do grupo do John Moxley. Chris Statlander derrotou a Camille. O grupo do Moxley atacou os Bucks. Não. Os Bucks e o grupo do Moxley estão separados. O grupo do Moxley apareceu depois do Orange Cassidy desafiar o Moxley pelo título no Full Gear. Uhum. E o grupo do Moxley apareceu para responder. Entretanto, eles deram um tease de virarem-se contra o Yuta, com o Wheeler Yuta. Ok? Yeah. Uhum. É das coisas que não fez muito sentido, mas faz parte da história, acho eu. Faz parte da história. Aquilo foi uma jogada. É a jogada de atrair os outros talentos, sem dúvida alguma. Yeah. Os outros talentos apareceram, entretanto, no meio desses talentos apareceram os Private Party. Os Private Party ficaram no ringue e apareceram os Young Bucks para a defesa do título. Portanto, eles estão a separar um bocadinho os Young Bucks do Moxley. Depois tivemos um segmento backstage entre o Moxley e um trabalhador da AEW logo após os Young Bucks saírem. Ou seja, estão claramente a separar, mas a juntar as duas histórias. Yeah. Depois tivemos a Chris Statlander a derrotar a Camille e no main event tivemos o Swerve Strickland a derrotar o Shelton Benjamin e a estreia do Almighty Bobby Lashley. Yeah, em que deram uma coça ao Prince Nana e ao Swerve. Verdade. E tivemos uma vozinha por trás a dizer 90 segundos e passado um minuto 30 segundos e o overrun da AEW já estava a acabar. Ali o plafond do overrun já estava a acabar, deu para perceber. E deu para perceber que o debut foi um bocadinho apressado. Mas sim, Bobby Lashley na AEW e veremos o que é que vem para a frente. Lashley contra Swerve no Full Gear. Verdade. Vamos a isso. Portanto, mais um para aumentar a idade média do roster da AEW. Muito bem, vamos lá para agora este podcast com as previsões para o Crown Jewel. Crown Jewel. Vamos já começar. Gunther contra... Diz. Posso começar? Que, entretanto, devo ter que sair, se calhar. Posso pois fazer minhas previsões rápidas? Que, é isso, eu ia pedir previsões rápidas. Portanto, ok. É Gunther contra Cody, já disse. Gunther ganha. Liv Morgan contra Naya. Whatever he wins, mas Naya. Whatever. Seth Rollins contra Bronson Reed. Se calhar o Seth Rollins vai é a tal cena de regressar, não sei o quê, e o Bronson Reed vai ficar pissed off e vai atrás dele no próximo Raw. Kevin Owens, Randy Orton, já falei. Kevin Owens já se faz o powerbomb na apron ao Randy e acaba assim. LA Knight contra Andrade Carmelo pelo título dos Estados Unidos. Eu sinceramente, desculpa, Ruben, pá, eu até meti o título no Carmelo. Cada vez que passa o tempo eu quero ver o Carmelo com o título. Fatal 4-Way, pelo títulos do feminino, de tags, Jade Bianca, que estou mortinho que façam um turn, mas o Triple H está a empurrar isto mesmo à força toda para a Mania, ou não, para a Mania no sentido para a Rumble, para depois ter o tal combate na Mania. Se calhar até ganham isto, sinceramente, contra basta a Chelsea Green, Papa Niven, Meta 4 e Damage Control. E por fim, Roman Reigns usa contra a Bloodline, ganha a Bloodline, que é porque vamos ter o War Games disto daqui a um mês, com o Sam envolvido também. Muito bem. É isto. E tchauzinho. É isso. Então. Tchauzinho. Fica bem. Tchau, um abraço e obrigado. Tchau. Vamos então olhar para isto. Gunther, Cody Rhodes, Bruno. É a Ring General. Gunther. E achas que é com interferência? Ou achas que é limpinho? Eu acho que vai ser limpo. Eu também preferia que fosse limpo. Eu concordo contigo em termos de previsão, sou sincero, e gostava que fosse limpo. Oh, bem.
Eu acho mesmo que eles vão fazer isto. Oh, pá, seria um mega push para o Gunther. E valorizavas imenso o título, que vamos ter em conta, sempre foi considerado um título secundário, face ao outro. Sim. Não é que eu queira, mas acho que o Cody Ganha... O que eu quero é o Ruben Amorim no Sporting. Opa, esse já foi. agora contentas com o João Pereira. Cody Rhodes, acho que o Cody Rhodes. Não é que eu goste da ideia, da interferência do Goldberg, mas eu acho que vai acontecer. Considerando que estamos no Crown Jewel, não se esqueçam da história de Crown Jewel e Goldberg, ok? Que é má, que é horrível. Por não me esquecer é isso, é isso. Mas e acho que mesmo contra a decisão do Triple H também, ou contra a vontade do Triple H, mas acho que efetivamente vai ser com a interferência do Goldberg. Muito bem, agora seguimos aqui para Liv Morgan contra Nia Jax. Ruben. Venha o dia biscoito. É mesmo. Se eu fosse a escolher alguém, ou se fosse a escolher alguém para algum desenvolvimento, seria a Liv Morgan com a ajuda da Tiffany. Mas, okay. Não sei. Eu vou dizer Liv Morgan só porque sim. Eu vou dizer Liv Morgan com muita interferência porque, e ou alguma confusão relacionada com a Tiffy, isto porquê? Porque a Liv está mesmo fraca como campeã. Enquanto a Nia até não. A Nia até está relativamente forte. Mas a Liv está mesmo muito fraca como campeã. E dava jeito, não é, que ficasse um bocado fortalecida para pelo menos, não é, ter alguma seriedade. É que é tal coisa, já falamos disto, as mulheres do Raw, pá, não têm legitimidade nenhuma. Tens a Rhea e depois tens todas as outras. E é tipo, é chato quando assim é, portanto. Tenho o diabo escolha, mas acho que seria essa a decisão. Bruno? Epá, porque só há uma campeã a lutar, a Nia Jax. É que é assim, a Nia Jax é má. Mas mesmo assim está a fazer um bom trabalho como campeã. Pois é isso. Estava a dar um bom trabalho como campeã. A Liv Morgan é um buraco negro de carisma, de tudo e mais um par de botas. Aquilo, nem com a Raquel Rodrigues. Imagina, eu quase que estou a tentar justificar ela ter o título, estás a ver? No meu resultado, que é para tipo, pelo menos tirar alguma coisa dali. Alguma legitimidade. Epá, não sei. Olá, eu está aqui o Gonçalo Ferreira, se calhar ainda está aqui. Aquele título parece o Mid-Season Tournament da NBA. Tens lá um bannerzinho lá nos Lakers e ninguém sabe bem o que é aquilo é. É que eu esqueci. O asterisco. Não, isso é da Disney. Isso é da Disney. Ah, ok. Isso okay. É o título da Disney. Seguir, temos... O título da porrada, que eu acho que vai ser porrada velha, o título neste caso, o combate da porrada velha, Seth Rollins contra Bronson Reed, supostamente o Seth não está confirmado, porque ficou muito magoadinho com isto. Bruno. Eu sei que és fã dos Lakers, está aqui o Gonçalo Ferreira a dizer que é fã dos Lakers. Eu tinha a noção que tu eras o fã dos Lakers do Pausa Técnica, queria só confirmar isso, por isso é que eu mandei a piada. Para mim, construam, bora. Bronson Reed a vencer o Seth Rollins e... Eu estou a gostar porquê? Porque quanto mais porrada o Seth Rollins leva, mais normal está a vestir. Portanto, eu quero que ele leve muito porrada... Para deixar de, pronto, de ir, sei lá, ao guarda... Eu tenho a noção, nem é o guarda-roupa do Rocha. É o guarda-roupa que o Elton John já não usa.
Ir buscar o Seth Rollins, ele agora levando uma porradinha semanal, com o jeitinho acabou o ano a vestir colete e calças de combate, outra vez. Epá, estou a apostar, estou a apostar. Portanto, o Seth Rollins é levar porrada, que é para ele pronto. Porque imagina, já está a ficar sério, que é bom, já não há aquela cena. Isto é uma promo do Seth Rollins. Normal, já se percebe, já não é coisa, está sério, está fixe. Agora, é só não parecer um palhaço sempre que aparece em ringue. E está perfeito. Ruben, acho que é seguro dizer que mandamos todos o Cyril ir dar uma volta, porque não é? Isto tem que ser para o Bronson, acho que tem a hipótese de qualquer outra. Epá, acho que sim. Não sei. É que ter este trabalho todo a construir o homem, para ele agora vir perder, era um bocado esquisito. Sim. E já é um trabalho que já vem ser feito há muito tempo. Ainda antes da lesão dele já tentavam. Já tentavam superiorizá-lo, mas pá, acho que sim. Bronson Reed é a minha previsão. Pronto, está arrumado este. E aqui o Gonçalo Ferreira a concordar: o Bronson tem que vencer. A seguir, Randy Orton contra Kevin Owens. Este até começo eu. Este é o outro que eu acho que é bastante óbvio. Tem que ser o Kevin Owens a vencer. A coisa está para a ordem do apron. Eu concordo, era o melhor spot possível. Eu só não sei se eu quero ver, porque eu acho que vou me sentir. E é essa a ideia, vou me sentir desconfortável para caraças. Eu só vou fazer se. PTSD é real, é real. Não, não é isso. Tipo, é mesmo pela cena de pronto, não é? Todos sabemos os problemas que o Randy Orton teve recentemente, não é? Uma pessoa fica assim, como ele está bastante grande, opá, não sei. Opa, não sei, eu estava a ter PTSD por causa do Sami Zayn no NXT, maioritariamente. Sim, aquilo, sim, sim. Pronto, mas sim, já agora, desculpa, Luís, se o Bronson Reed deve ganhar contra o Rollins, então o Owens tem que ganhar contra o Orton. Sim. Também dizia a minha pique. Sim, concordo. E atenção, se houver a Powerbomb, vou sentir tão desconfortável como eu senti para mim durante muito tempo, quando o Daniel Bryan voltava e havia qualquer coisa e ele vendia a cabeça. Ele começava a vender espasmos. O Daniel Bryan, eu senti-me completamente desconfortável. Yeah. O primeiro que habituasse-me que o Daniel Bryan era um lutador normal, é pá, que ele custou-me imenso. Foi muito complicado. Yeah. E não me lembro daquele combate que ele tem com o Brock Lesnar, que eu juro, aquele combate estava-me a meter tanta impressão. É dos melhores combates de sempre do Brock Lesnar, mas aquele combate é assustador. É o melhor combate da Halloween, na minha opinião. Depois, LA Knight contra Andrade e Carmelo Hayes. Eu aqui vou pelo Cyril. O título daqui para o Carmelo. Bruno. Mel with money, mano. Mel with money. Acho que... ou seja, é pena dizer-se que no final do reinado do LA Knight, o LA Knight parece um campeão, mas eu acho que está na altura de elevares. Atenção, meterem o título no Andrade também não seria mau. Mas o Melo é uma coisa do outro. From Christian Casanova to US Champion. Bora fazer isso. Ruben. Já que não tiveste um vencedor definitivo deste Best of Seven, se o Andrade ou o Carmelo saírem vencedores, acho que tens aí o vencedor. E portanto, logo aí diria que acho que o LA Knight. Se eles ganharem a partida, são os vencedores, sim. É. Acho que logo por aí, acho que o LA Knight definitivamente não sai com o título. Posso estar enganado, no sábado enganem-me, mas vou com a opção do Cyril e do Bruno. Acho que o Melo. Melo is money. Muito bem. E agora, Jade Cargill e Bianca Belair contra Damage Control, contra Metaphor e Chelsea Green e Piper Niven. Who cares? Elas retêm os títulos. Epá, qualquer um
menos a carga ele ia valer. Desculpa. Eu concordo. Eu vou dizer que tem só porque não tenho muito interesse, mas se calhar até tens razão, que é para começar a contar uma história minimamente simples. Eu vou-vos dizer, eu para mim só há uma equipa que pode vencer isto. É a Chelsea. E é a Piper Niven e a Chelsea Green. Epá, é a minha previsão também. Reparem uma coisa, isto é um fatal four way. Há uma possibilidade muito grande de isto ter o combate ideal para elas sacarem isto. E tu pensaste que há um blind tag qualquer. E é tipo a Chelsea Green que fica eu achava isso brilhante. E eu como quero muito que isso aconteça, eu estou a rezar a todos os santinhos, mesmo sabendo que a possibilidade disso acontecer é muito redutora, mas é uma forma de protegerem as duas. Mas está na altura de realmente darem os devidos créditos à Chelsea Green. Yep. Uhum. E agora, para finalizar, Roman Reigns e Uso contra a Bloodline. Estão já aqui os meus 500. Tem que ser a Bloodline. Tem mesmo que ser a Bloodline. Principalmente depois do último resultado. E é se querem continuar a contar esta história. Bruno. Sabe que assusta-me o facto de isto não... diz poder ir para a Bloodline, a Original Bloodline. Porque já o outro combate devia ter ido para a Bloodline e não foi. Pois. Isso assusta-me. Mas é tal coisa, é um bocado aquelas decisões que eles também tomam com os Judgment Day, que uma pessoa fica assim um bocadinho naquela, opa, espero mesmo que não, por amor de Deus. Nem que tipo seja só, os outros podem ser quase todos obras no combate e por isso simplesmente tens o Jake ao fato de limpar toda a gente e aguentá-los ali no combate, opa, que seja. Mas tem não. Quem? Não, porque para mim o gajo vai ficar de fora é o Tama Tonga e tens o Tonga Loa a limpar Roman Reigns, a limpar Jey Uso, a limpar Jimmy Uso, ali num House of Fire com aqueles chops muito manhosos e aquelas porradas muito, muito mais devagarinho e mas vai ficar o público da Arábia Saudita maluco. Tu falas dos shops dele, mas ao menos são melhores que os Machine Gun Shops do Eddie Kingston. Puxão. Sem dúvida. Mas eu já disse isto várias vezes. O Eddie Kingston é um lutador péssimo. Ninguém me dá... Ele é um bom brawler. Isso também acho que... Do estilo de brawler é bom. Isso eu tenho que discordar contigo. Diz-me um bom combate do Eddie Kingston. Há um bom combate do Eddie Kingston. Contra o CM Punk, é logo o primeiro que eu me lembro. E lá está. Há um bom combate do Eddie Kingston. Eu acho que ele tem muita bom. Ok. Vou reformular. O Eddie Kingston, no início, tinha bons combates até fixe. Agora, se me perguntares, se ele tem algum bom combate que seja dentro, esse, por exemplo, do CM Punk é dentro de regras normais, mas que siga a estrutura de um combate normal, não. Tem que ter sempre os shenanigans. E outra coisa, que é, naquele momento em que o Eddie Kingston pensava que era a segunda reencarnação do Misawa, eu queria, imagina, pegar numa clock e dar tiros para o ar. Ele era mesmo muito mau. Não sei se vocês se lembram disso. Quando ele era o Triple Crown. Quando ele ganhou o Triple Crown, sim. Uhum. Epá, aquilo foi horrível. Por isso é que eu digo. Epá, é verdade. O Eddie Kingston, quando aparece, tem ali bons combates. Tem um bom combate com o Cody. Tem o combate com o CM Punk. É brilhante. Com o Mox. Ele tem um combate muito bom com o Mox. Com o Moxley também é bom. Agora... Pois, este último Eddie Kingston que nós vimos era péssimo. Desculpem, era péssimo. Não. Mas pronto, para fechar, Ruben, deste combate. Quem vai,
Quem vai ganhar é a Bloodline. Bem visto. Ganha sempre. Exato. É a Bloodline. Pois é. Não, eu vou para a Bloodline atual. Acho que... é acumular as derrotas até ao Roman Reigns passar e dizer eu preciso do Paul Heyman. E pronto, e veio o Paul Heyman. Mas a questão que é assim, deixa-me só dizer uma coisa que está a me irritar. Espera aí, Paul Heyman era o Paul Heyman no War Games. Eles não conseguem arranjar. E tinha o piada. Nos lugares e o Paul Heyman vai para a janela com eles. Ok, já percebi. O Paul Heyman a lutar. Não, isso é o War Truth do outro lado. Paul Heyman. Bem só. Não, há uma coisa que me está a irritar nesta história, e desculpem, isto está-me a irritar. Que é, vocês lembram-se do não sei que isto está a ficar tarde, mas no Lord of the Rings, o My Precious. É o Roman Reigns a olhar para aquele colarzinho da pista. Mas ele agora está a perceber que o verdadeiro precioso dele é a família. E é a evolução do Roman Reigns, percebes? Mas ele vê o colar, parece uma teenager. Eu acho que eles vão contar a história dele a controlar essa tentação de olhar para aquele colar como símbolo de poder, e não, o verdadeiro poder dele é ter a família ao lado dele. Acho que é essa a história que vão tentar contar, e é uma excelente história de redenção, digamos assim. Portanto, mas meus amigos, se não tiverem mais nada a acrescentar, vamos à loja por hoje e encontramos no próximo podcast. Tendo aqui a loja para este episódio. Meus queridos, no próximo sábado, dia 2, sim, dia 2, temos o Crown Jewel, acho que é às 10 da manhã aqui na Tuga, salvo erro. Não. Acho que é às 10 da manhã aqui em Portugal, não? Não, é à tarde, acho eu. É à tarde? É à tarde. Se calhar. Espera aí, ok. 1 PM Eastern Time, como agora temos a mudança de hora, não são 5 horas, são 4, portanto será às 5 da tarde. 5 da tarde, ah, ok. 5 da tarde, é senhor. Ok, pronto. 5 da tarde, aqui em Portugal, para vermos então este... Pois, está certo. Este Crown Jewel. Meus amigos, peço-me de vocês, até uma próxima. Já sabem, no que toca vamos falar de fundo, sigam-nos em todas as plataformas. Já sabem, nós acompanhamos vários tipos de desportos, desde desporto motorizado até também NBA, e aqui os vossos amigos aqui a falar de wrestling. Sigam no X, sigam no Instagram, vão aos vários grupos do WhatsApp, onde temos uma fantástica comunidade que fala de tudo e mais alguma coisa. E já sabem, podem também apoiar no Patreon, em patreon.com/vff1. Até uma próxima. Fiquem bem. Tá feito.